Boa noite, senhores vereadores, senhora vereadora, alguns funcionários desta casa, também quem nos assiste pela internet. Uma boa noite especial ao nosso amigo Kenko, presidente da Associação Saragaço, que se encontra aqui, e que posteriormente também usará a tribuna, né, em favor da associação. Daremos início neste momento, então, a 39ª sessão ordinária do 29º ano da Câmara de Vereadores de Mombinhas, em 25 de outubro de 2021, com a presença de todos os membros da Casa Legislativa, registrando a ausência do vereador Átila neste momento. E, havendo número legal, invocamos a proteção de Deus para declarar aberta a presente sessão, com a proclamação da palavra que nos orienta, corrige e nos faz permanecer na justiça, dizendo: entregue suas preocupações ao Senhor, e Ele susterá, jamais permitirá que o justo venha a cair. Salmos, capítulo 55, versículo 22. Neste momento, então, será lida e votada a ata da sessão anterior. Senhor presidente, boa noite. Cumprimentando o senhor, cumprimento a mesa, os demais vereadores e a vereadora, os que estão aqui presentes, que os funcionários dessa casa, que nos acompanham. Senhor presidente, por uma questão de ordem, as atas já estão no sistema. Eu peço a dispensa da leitura. São três atas, né? Sim, então, senhor. Vamos dispensar da leitura, vamos à votação da ata número 38. Votação aberta. Encontra-se aprovada a ata número 38, da sessão ordinária, dia 18/10/2021. Ata número 9 da sessão extraordinária. Ele está sem. Está aberto para vocês a votação aí, não? Não abriu ainda aqui, senhor presidente. Vamos fazer ela a votação individual, então, por gentileza. Vereador. Não abriu. Ata número 9 em votação, vereador André. Aprovado. Vereador Carlos Eduardo. Aprovado. Vereador Evandro. Senhor presidente, eu me abstenho por não estar presente. Okay. Vereadora Isabela. Aprovado. Vereador Tonho. Aprovada. Vereador Leandro. Aprovado. Vereador Maurício. Aprovado. Encontra-se aprovado a ata da sessão extraordinária do dia 20/10. Em votação, ata número 10, da sessão extraordinária do dia 20/10 também. Vereador André. Aprovado. Vereador Carlos Eduardo. Aprovado. Vereador Evandro. Me abstenho, senhor presidente. Vereadora Isabela. Aprovado. Vereador Tonho. Aprovada. Vereador Leandro. Aprovado. Vereador Maurício. Aprovado. Encontra-se aprovado, então, ata número 10, da sessão extraordinária do dia 20/10/2021. Continuando. Neste momento serão lidas as correspondências recebidas. Convite. Secretaria Municipal de Saúde, convidando as mulheres a participar da roda de conversa com o tema A Importância da Nutrição na Mulher, dia 29 de outubro, às 13 horas, no auditório da Prefeitura. Ofício número 122 de 2021 do Executivo Municipal, encaminhando emenda substitutiva ao projeto de lei número 20 de 2021. Ofício número 119 de 2021. Executivo Municipal, em resposta ao requerimento 116 e 119 2021. Ofício número 123 de 2021 do Executivo Municipal, encaminhando o projeto de lei número 25 2021 e solicitando sessão extraordinária. Ofício número 124 2021, Executivo Municipal encaminha veto ao projeto de lei parlamentar 31 2021. Ofício número 1 2021, Associação Saragaço solicitando uso de plenário. Vamos então às matérias do Legislativo, onde serão lidas e despachadas as indicações dos senhores vereadores. Indicações do senhor vereador André Luiz da Silva, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal que viabilize junto aos setores competentes a indicação 612/2021, que seja feita a limpeza e manutenção das trilhas da Tainha e do Morro do Macaco no bairro do Canto Grande. Indicação 613/2021, que seja feita a manutenção com macadame na rua Açucena, no bairro de Mariscal. Indicação 614/2021, que seja feita a pavimentação e de imediato a manutenção com macadame na Avenida Araucária, no bairro de Canto Grande. Indicação 615/2021,
seja feita a manutenção das faixas de pedestre da Avenida Professor João José da Cruz e Avenida Girassol, nos bairros Canto Grande e Morrinhos. Indicação 616 de 2021, seja feita a manutenção das lajotas da Rua Paru, no bairro Centro. Indicações do senhor vereador Átila Wellington Rodrigues de Oliveira, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal que viabilize junto aos setores competentes a indicação 610 de 2021. Recuperação das lajotas da calçada na Rua Saracura, com a Rouxinol, no bairro Bombas. Estão cedendo, causando perigo aos pedestres que passam pelo local. Indicações do senhor vereador Carlos Eduardo de Campos, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, viabilize junto aos setores competentes a indicação 611 de 2021, a possibilidade de fazer um vacinômetro semanal, atualizando sempre o número de vacinados. Indicação 617 de 2021, seja feita a limpeza e retirada dos galhos e lixos nas margens e embaixo na ponte do Rio Bombinhas. Indicação 618 de 2021, para que seja feita a instalação de cobertura e bancos na parte de deck do trapiche de Canto Grande. Indicações do senhor vereador José Antônio Olímpia, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal que viabilize, junto aos setores competentes, a indicação 623 de 2021. Desenvolvimento de um projeto de revitalização da rua Rio Tapajós, localizada no bairro dos Imbros. Esta é considerada uma das principais vias de acesso à praia dos Imbros. Atualmente possui muitas intervenções feitas pela concessionária Água de Bombinhas, havendo a necessidade de reestruturação para a melhor mobilidade do bairro e seu desenvolvimento. Indicação 624-2021, desenvolvimento de um projeto de revitalização da rua Beija-Flor, localizada no bairro Bombas. Essa é uma das principais vias de entrada de veículos pesados em nosso município, que com o passar do tempo sofreu grandes impactos, havendo a necessidade de reestruturação para melhor trafegabilidade de veículos. Indicação 625-2021, a pavimentação e drenagem da rua João de Barro, localizada no bairro de Bombas. Indicações do senhor vereador Leandro José dos Santos, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal que viabilize junto aos setores competentes a indicação 608-2021. Que seja realizada manutenção com macadame na rua Granito, no bairro Mariscal, à altura da construção da Igreja Assembleia de Deus. Indicação 609-2021, a instalação de todos modelo cortina na área externa de espera dos fundos da unidade de pronto atendimento na UPA. Indicações do senhor vereador Maurício Leal, solicitando ao excelentíssimo prefeito municipal que viabilize junto aos setores competentes a indicação 619-2021, que viabilize junto aos setores competentes o término da pavimentação das ruas Guaruba e Estaladeira, aliviando o tráfego nas imediações do Seite Leonel Brizola, no bairro de Bombas. Indicação 620-2021, que viabilize junto aos setores competentes a instalação de bicicletário próximo à Praça Vista das Galés, em Canto Grande. A solicitação tem como objetivo dar maior comodidade e segurança aos ciclistas que ali trafegam. Indicação 621-2021, a manutenção e substituição de lajotas sextavadas da rua Siriri, entre as ruas Saracura e Pavão, no bairro de Bombas. Indicação 622-2021, manutenção da rua Flamingo, no trecho próximo à rua Saíra Amarela, no bairro Bombas. Obrigado, vereador Maurício, pela leitura das indicações. Vamos, então, para as proposições que serão lidas e encaminhadas para as comissões. Veto parcial número 1/2021 ao projeto de lei parlamentar 31 do Executivo. Projeto de lei ordinária do Executivo número 24/2021 do Executivo que dispõe sobre autorização de bens móveis à Polícia Civil do Estado de Santa Catarina. Projeto de lei ordinária número 25/2021 do Executivo que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar e da outras providências. O projeto número 25/2021 encaminhado pelo Executivo. Ele pede regime de urgência. Então, neste momento, faremos individualmente aqui a votação do regime de urgência. Vereador André? Desculpa, presidente. Vamos fazer a votação do regime de urgência pedido pelo Executivo. Aprovado. Projeto número 25. Vereador Carlos Eduardo? Aprovado. Vereador Evandro? Aprovado. Vereador Isabela? Aprovado. Vereador Tonho? Aprovado. Vereador Leandro. Aprovado. Vereador Maurício. Aprovado. Encontra-se aprovado, então, o regime de urgência para o projeto de lei ordinária número 25 de 2021. Lembrando que todo o conteúdo está à disposição na Câmara de Vereadores, no site da Câmara de Vereadores. Então, neste momento, serão lidos, discutidos e votados o seguinte requerimento. Requerimento 121-2021, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Bombinhas.
Paulo Henrique da Lago Miller, prefeito municipal de Bombinhas, estado de Santa Catarina, vem muito respeitosamente perante vossa excelentíssima e demais e diz, com fundamento no artigo 61 da Lei Orgânica do Município e Regimento Interno da Casa, requerer autorização para ausentar-se do país no período de 13 a 21 de novembro do corrente, a fim de acompanhar a comitiva que irá na missão internacional Smart City Expo World Congress, em Barcelona, coordenada pela Associação dos Municípios da Região da Foz do Rio Itajaí, a ANFRE. Anexo segue convite recebido e material recebido da ANFRE com a programação e roteiro do evento. Nesses termos, pede deferimento. Bombinhas, 20 de outubro de 2021, senhor Paulo Henrique da Lago Miller, prefeito municipal. Em discussão. Nada a ser discutido, então vamos para a votação. Votação aberta. Encontra-se aprovado requerimento de autoria do Poder Executivo número 121 de 2021. Vamos então à matéria de ordem do dia. Vamos deixar a palavra aberta para algum vereador que quiser se pronunciar. Vamos em frente, vereador Maurício, por gentileza. Em segunda discussão e votação, projeto de lei parlamentar número 33/2021, que declara de utilidade pública municipal a Associação Saragaço da Comunidade Tradicional no município de Bombinhas. Em discussão, passo a palavra à vereadora Isabela, autora do projeto. Fique à vontade, vereadora. Boa noite a todos, comunidade aqui presente, que nos assiste de casa, senhores servidores, colegas vereadores, ao Kenko, presidente da Associação Saragaço, ao seu Simar, Adalto, nossa figura ilustre também, que apresenta o Saragaço com maestria, que possibilita essa linda festa, ano após ano, junto da comunidade. Esse projeto, ele tem a intenção principal, claro, como reconhecimento à grandeza que é o Saragaço para o nosso município e também possibilitar a Associação Saragaço a ingressar em editais em busca de recursos para poder, assim, levar o Saragaço cada vez mais adiante e poder ser essa grandeza que ele é. Ele, o Saragaço, como já em conversa com muitos, já que se aqui dito semana passada, ele ultrapassou as barreiras do município. Ele precisa desse incentivo, tanto do Poder Legislativo como do Executivo, e nós precisamos disponibilizar essas ferramentas ao Saragaço, que desde seu início conta com a boa ação de alguns empresários que acreditaram. Então, hoje está aqui o Adalto e o Kenko, que literalmente não tem vida. 2, 3 meses antecipando o Saragaço, numa correria louca, na elaboração de provas, na busca de material, na busca de parcerias. Eu já fiz parte disso, me orgulho. Foi uma linda fase que tive. E eu aprendi muito com vocês, aprendi muito com todos. E a gente sabe da dificuldade que é. Mas o Saragaço, além disso tudo, além desse projeto possibilitar essas ferramentas de busca de auxílio econômico, ele também é para que a nossa comunidade e para os demais que aqui ingressam, e para nossos poderes, ter consciência que o Saragaço, ele é esse conjunto, é essa família. Ele é o homem, a mulher, é o idoso, é a criança, é todo mundo junto. O Saragaço, ele é ação social. Quando na elaboração das suas provas, ele pensa em formas de arrecadação de fundos para poder, por exemplo, ceder para a APAI. A APAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Bombinhas e Porto Belo, quando faz provas como Pão por Deus e Rifas de Bolo, que na sua venda, numa delas, conseguiu arrecadar até R$6.000. Quando no seu espaço, na praia, na festa, cede as barraquinhas para os grupos da terceira idade, para poder também dar, vamos dizer assim, sentido aos seus sonhos, para poder efetuar seus projetos, como as escolas também. A APAI também é saúde, o Saragaço é saúde. Quando a gente tem os nossos idosos no meio da festa, ali comemorando, quando a gente não tem mais na nossa cidade a festa do pescador, a festa do marisco, a festa do município,
mas eles estão ali. Pode dar o Nordeste que for na Praia do Centro, eles estão ali no meio. Isso é saúde, alegria é saúde, a endorfina libera isso nas pessoas. O Saragaço é essa inclusão que, nas suas provas, ele cria provas onde o homem e a mulher têm a mesma participação, como a criança e o idoso também têm. Quando leva essa inclusão para dentro das escolas, que com as suas provas, com as suas brincadeiras lúdicas, ensinam as crianças ao pertencimento, às suas raízes, às suas origens, e valorizar a sua gente. Eu falar do Saragaço é falar de algo imenso, algo grande, que não tem proporção para mim. Ele ultrapassa todos os limites. O Saragaço é literalmente a comunidade buscando a solução. Ali no início, na sua formação, para poder enaltecer o valor do nosso pescador artesanal, do arracho de praia, e assim ele engloba todos os outros pescadores. Ele conquistou muito mais, ele foi muito mais além. Como eu falei, o Saragaço é meio ambiente, é o cuidado. Então, eu com toda a honra que esse projeto é destinado à Associação Saragaço, é com muito orgulho que eu tenho senhores aqui representando a associação, que, na verdade, ela é muito maior. É como eu falei, é memória, herança e tradição, é a comunidade para a comunidade. Então, nada mais justo que esse projeto hoje na casa. Eu agradeço os colegas que, em primeira votação, foram favoráveis, eu tenho certeza também que reconhecem essa importância. Então, que essa ferramenta agora fique nas mãos de vocês, Kenko, o vice, o Exir, de buscar mais recursos, porque o Saragaço precisa ir além. O Saragaço vai lá no Lacre Solidário, podendo disponibilizar a cadeira de rosa, porque tem dificuldade motora. Está lá, a sua sede é ali em Porto Belo, mas atinge os alunos de Porto Belo e Bombinhas, na APAE. Como a gente teve eventos ali do segundo Festival do Tambaqui, em parceria com a chefia da Divisão de Pesca e Aquicultura do Estado, com a CRIPAR, que num único convite, o Kenko e os demais se ofereceram ali, concordaram em ajudar voluntariamente a APAE a assar os peixes num domingo, sem ganhar um centavo em troca. Mas o que a gente ganhou foi muito grande. Então, e lembrando que todo o trabalho desses homens e mulheres é voluntário. Então, aqui, meus parabéns, muito obrigada. E vida longa, na verdade, vida eterna ao Saragaço, que os nossos levem sempre adiante. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Isabela, pelas suas palavras. Registro a presença do vereador Atle, e assim já passo a palavra ao senhor. Fique à vontade. Boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de pedir desculpa pelo atraso, né? Acabei chegando um pouquinho atrasado. Mas, em questão à pauta da utilidade pública, em questão à Associação Saragaço, na última sessão, eu já tinha me posicionado e me posiciono novamente favorável. E quero aqui deixar claro, né, eu gosto de repetir isso, principalmente porque às vezes as pessoas que estão acompanhando a sessão hoje, elas na outra segunda não acabam não acompanhando, então tem algumas pessoas às vezes que perguntam, né, por que que aquela associação não se tornou utilidade pública, por que que aquela ONG não conseguiu ainda se tornar utilidade pública. Então, quero deixar claro, ó, a essas pessoas que nos acompanham, que hoje, para conseguir se tornar utilidade pública uma ONG ou uma associação, ela tem todo um rito e um processo para seguir, para conseguir atingir, né, as metas devidas para depois conseguir se tornar utilidade pública dentro do município. E uma desses requisitos são a questão dos anos em ação dentro do município e, principalmente, reunindo, né, pautas, metas e projetos que já realizaram dentro do município. Em questão ao Saragaço, esse trabalho já vem sendo desenvolvido há um bom tempo e desenvolvido de uma maneira muito produtiva, principalmente para a cultura do município, aonde que, no meu ponto de vista, o Saragaço conseguiu resgatar um pouco da cultura do município que estava se perdendo. Essa que é a grande verdade. Aonde que, muitas vezes, o progresso vinha engolindo a nossa sociedade e vinha sendo deixado de lado
as culturas do nosso município, principalmente em questão à pesca. Então, eu quero aqui parabenizar o trabalho que o Saragasso já vinha realizando. E, na realidade, é muito honroso eu, como representante, estar votando num projeto desse, aonde que vai dar agora a possibilidade do Saragasso ampliar muito mais os seus projetos, em parceria, sim, com o poder público, através de emendas impositivas, aonde que essa emenda impositiva foi aprovada já cerca de 2 anos atrás, por autoria minha e do vereador Carlos Eduardo, aonde que, com isso, o Saragasso também vai poder ter, uma ajuda financeira através dessas emendas impositivas, que ela é repassada de um ano para o outro, ou seja, agora chega no final de ano o plano, financeiro para o ano que vem, e nisso a gente já propõe as emendas impositivas, onde que 50% tem que ficar na saúde e na educação. E os outros 50% você consegue destinar a associações, ONGs, que fazem um trabalho dentro do município. Deixo claro novamente, o progresso ele é importante para o município, sem sombra de dúvida, mas jamais esquecendo a história e a cultura do município. Então, nós temos como responsabilidade, sim, fomentar e fazer com que a cultura do município não seja apagada. Até porque, muitas vezes, cidades acabam deixando o progresso tomar conta e as culturas do município acabam se apagando. E em Bombinhas, nós não podemos deixar isso acontecer. E o Saragasso é uma das maiores provas hoje que realmente uma associação que consegue unir líderes e pessoas que têm o conhecimento na cultura e conseguiram, sem poder público, já realizar um grande trabalho dentro do município, onde que a divulgação de marketing conseguiu chegar em estados que a gente nem imaginava. No primeiro ou no segundo Saragasso, eu me recordo que foi tudo transmitido pelo YouTube. Então, muitas vezes, amigos meus que nem moram no município perguntavam, Boca, qual que é o link para poder acessar e poder estar vendo como que está sendo essa questão do Saragasso. E ali as pessoas iam perguntando e iam se informando. Então, o Saragasso já deu a sua contrapartida ao município e agora sim necessita também que o município também, o município, a Casa Legislativa, trabalhe em conjunto para os projetos do Saragasso cada vez crescer mais. Então, quero parabenizar todos que são envolvidos com o Saragasso. Isso demonstra que hoje existe, sim, associações dentro do município de Bombinhas que realmente abraçam a causa e fazem a diferença. E é dessa maneira que o município vai evoluir e vai crescer, com políticas públicas do poder público, juntamente com associações que realmente fazem o diferente. Então, agora aqui eu quero também, perante isso, deixar claro que durante esses 5 anos que eu estou na Casa Legislativa, já tive a oportunidade de votar em questão a Debon também, que é uma associação esportiva dentro do município de Bombinhas, que também vem a passos largos, crescendo e fazendo políticas públicas para o esporte. Tive também a oportunidade de ser o autor do projeto aonde que torna os protetores animais também como utilidade pública, e agora a vereadora Isabela, aí, com mérito dela, até porque ela tem muito mais conhecimento nessa área, colocou esse projeto que realmente também vai fomentar a nossa cultura e vai ajudar muito no desenvolvimento e, principalmente, mostrar para as novas gerações que, antes do progresso, o município de Bombinhas tinha aqui uma vila de pescador, onde que, durante muito tempo, seus avós, seus bisavós foram sustentados através da manicultura, da pesca, entre outros. Então, parabéns, vereadora, e o meu voto, novamente, será favorável. E parabéns a todos os envolvidos na Associação Saragasso. Obrigado, vereador Átila. Vereador Carlos Eduardo, o senhor tem a palavra. Boa noite, presidente, colegas vereadores, vereadora, funcionários dessa casa, público que se faz presente. Quero também cumprimentar o ex-vereador Adalto, ex-vereador Ken, que se faz aqui presente, e todo o público presente. Muito boa noite. A vereadora, novamente quero lhe parabenizar por esse projeto, por essa moção, realmente, por esse projeto, aliás, mais do que merecido. Haja visto que essa instituição, Saragasso, faz muito pela nossa cultura local. Já quero aproveitar aqui e fazer um pedido, se tem algo que desde que eu entrei nessa cadeira aqui no mandato passado, já vamos para o 5º ano de mandato, algo que eu acho incrível, que é a arte de remar na canoa de um pau só. Eu já fiz diversas indicações, junto à educação, junto à
esporte, cultura, mas até então isso não aconteceu. Isso é algo que eu acho magnífico, que eu acho fantástico. É um sonho que eu tenho, aprender isso. Eu sei que não é fácil, tem que ter o dom, né, Mestre Simar, para remar na canoa de um pau só. E eu sei que essa instituição Saragaça, ela pode ajudar nesse sonho que eu tenho. E tenho certeza que não é só um sonho meu, é a preservação da cultura local, que a gente sabe que remar não é fácil. Eu sempre digo aqui, é uma coisa que uma cultura que pode se acabar. Porque hoje, muitas pessoas que remam já têm uma idade certa avançada, né? E os jovens que estão vindo não têm o mesmo interesse. Então, se a gente puder incentivar, puder até ensinando essas crianças, eu tenho certeza que essa cultura nunca vai morrer. Então, faço pedido aqui à instituição Saragaça que possa auxiliar a cultura para que isso aconteça um dia. Posso ensinar nossos jovens a remar na canoa de um pau só. Muito obrigado e parabéns novamente, vereador Isabel, e parabéns à instituição Saragaça. Obrigado. Em votação. Desculpa, senhor presidente, mas eu estava inscrito. Desculpa, não apareceu para mim aqui, vereador. Alguém mais se inscreveu, além do vereador Maurício? Não? Agora apareceu aqui. Apareceu? Desculpa, vereador Maurício, o senhor tem a palavra, fique à vontade. Agora sim, apareceu aqui. Obrigado. Bom, primeiro, mais uma vez, parabéns à vereadora pelo carinho em trazer, né, essa matéria até nós e esse reconhecimento. E aqui, cumprimentando o Kenko, cumprimento a todos da Associação Saragaça. Obrigado pelas suas presenças aqui hoje. Sejam sempre muito bem-vindos. Podem ter certeza que, para nós, é sempre uma honra tê-los aqui e ter gente aqui na plenária para que possamos debater mais e melhor. Enfim. Eu não quero ser redundante, muito já foi dito aqui, né, pelos colegas, mas eu quero reafirmar aqui a importância da associação, a importância que ela faz para a sociedade bominense. Eu tenho dito e repetido isso muito, porque um povo que não preserva a sua cultura é um povo que não terá futuro. E uma das coisas que eu vejo, entre tantas as ações que são feitas e são executadas com o Saragaça, não só durante a sua gincana, mas as ações que perduram durante o ano e essa união que existe no grupo. Isso é importantíssimo para a sociedade, isso é importantíssimo para o município de Bombinhas, a preservação desse legado deixado pelos mais antigos a vocês. Isso que vocês vêm passando para as novas gerações e que espero, sinceramente, que com esse reconhecimento de utilidade pública, ainda mais possam fazer pela sociedade bombinense como um todo. Esse é o meu desejo. Então, para que eu não seja redundante, porque muito já foi dito, vocês têm a minha admiração e meu respeito. Meu muito obrigado. E podem ter certeza que podem sempre contar com o apoio aqui desse humilde vereador à disposição de vocês. Obrigado. Obrigado, vereador Maurício. Passo a palavra, então, ao vereador Leandro. Uma boa noite a todos. Quero também aqui parabenizar uma vez mais a vereadora Isabela por esse projeto, sem dúvida de grande importância. Parabenizo uma vez mais a todos envolvidos no Saragaça. Lembrando que, para se tornar utilidade pública, não é da noite para o dia. Esse já é um trabalho realizado de alguns anos, de muito empenho, muita dedicação. Quando vimos ali aquele trabalho sendo realizado, vimos tudo muito bonito, tudo muito bem organizado, mas muitos não vejam ali os bastidores de muito esforço, de muito empenho de cada um que luta ali para fazer o melhor. E não é à toa que chegaram onde chegaram. Parabéns mesmo, que Deus continue abençoando vocês com esse trabalho, que eu não tenho dúvida que agora, se tornando utilidade pública, vai crescer ainda mais e que vocês possam estar cada dia mais preparados para realizar esse lindo trabalho que já realizam há alguns anos aqui na cidade com muito sucesso. Parabéns mesmo, Kenko, presidente, e todos envolvidos por esse lindo trabalho aí realizado na nossa cidade de Bombinhas. Obrigado, vereador Leandro. Também faço aqui minha fala em agradecimento também à vereadora, dando os parabéns por ter colocado esse projeto na Câmara. E um parabéns muito mais caloroso
para todos os representantes aqui do Saragaça, o Kenko, o seu Júlio, o Adalto, todos os representantes aqui dessa associação. Como falei na outra sessão, não participei das provas do Saragaça, mas acompanhei algumas vezes e é bem como o vereador Leandro falou, para chegar nisso que hoje é o Saragaça, para chegar nessa credibilidade que o Saragaça tem, é um trabalho de muita gente, de muitas mãos, de muitos homens e mulheres que trabalham em favor da cultura e da tradição do nosso município. Isso é muito bonito, isso é muito gratificante também saber que tem gente que luta por isso. E por isso vocês têm todo o meu respeito e a minha admiração. Parabéns ao Saragaça pela credibilidade que formou ao longo do tempo, ao longo dos anos. Muito bem, vamos à votação. Encontra-se aprovado em segunda discussão e votação. Projeto de lei parlamentar número 33, declara de utilidade pública municipal a Associação Saragaça da Comunidade Tradicional do Município de Bombinhas. Continuando. Segunda discussão e votação, projeto de lei ordinária número 22/2021, que autoriza o Poder Executivo Municipal a aderir ao programa Badesc Cidades e tomar empréstimo junto ao Badesc, Agência de Fomento do Estado de Santa Catarina S.A. e da outras providências. Em discussão, vereador Átila, o senhor tem a palavra. Muito obrigado. Mesmo o projeto sendo de segunda votação, eu não posso deixar de novamente me manifestar em questão ao projeto. Até como eu falei na outra fala, tem muitas pessoas que não acompanham a sessão toda segunda-feira. Tem segunda que acompanha e segunda que acaba não acompanhando. Então é de suma importância que a sociedade saiba, né, do que se trata o projeto em questão à autorização para um convênio, né, que não deixa de ser um financiamento, juntamente com o Badesc de 21 milhões. Vou entrar aqui no mérito do projeto, somente para deixar claro, juro baixíssimo, analisando aqui, 5,5 ao ano, não é um juro alto, aonde que o município, levando, né, essa infraestrutura, ele consegue, sim, através de valorização de terreno, de novas construções que vão sair nessas ruas que ainda não estão pavimentadas. Sem sombra de dúvida, então, esse 5%, 5,5% sai na urina, falando assim o português da população. Só que eu quero também deixar claro que tem muitas coisas que me preocupam. E eu sou indagado diariamente na sociedade bombinense em questão a isso. Deixo claro que, obviamente, que muitas vezes respeito a opinião daquelas pessoas que pensam o contrário de mim, que dizem que a população não quer a lama e não quer o pó, né? Ela quer a pavimentação. Sem sombra de dúvida. Todo mundo quer sair da lama e sair do pó. Só que sair da lama e sair do pó também tem que sair com planejamento e com uma obra estrutural bem feita. Então, eu quero novamente levar isso aqui aos colegas em questão às pavimentações que são feitas no nosso município sem o saneamento básico. No meu ponto de vista, isso é sim um retrocesso, aonde que nós temos uma empresa privada que vai estar dentro do nosso município durante 35 anos, aonde que já estamos no quinto ano com a empresa de saneamento básico no nosso município, prestando serviço para o nosso município, e aonde que agora conseguiram a licença da LAI, né, que é a licença para começar o saneamento básico. Aonde que, no meu ponto de vista, sem demagogia alguma, a empresa Água de Bombinhas ela está desde 2014 para 2015. Aonde que eu tenho a plena certeza, eu quero não me frustrar, mas eu quero ter a plena certeza que a empresa Água de Bombinhas ela tenha um projeto de saneamento básico já juntamente com a sua equipe técnica para que essas ruas que vão ser pavimentadas através desses 21 milhões,
elas sejam deixadas às esperas da tubulação de esgoto. Porque é inaceitável nós ter uma empresa que arrecada milhões com um contrato bilionário, onde que a base do governo fala e relata que nessa gestão, desde 2012 até 2021, já calçaram mais de 430 ruas, 500 ruas, independente do número de ruas. Eu quero deixar claro que, se não fazer o trabalho da maneira correta e certa, isso também tem prejuízos aos cofres públicos. Daí eu deixo aquela reflexão. Por que não passaram o saneamento básico antes da pavimentação? Alegavam que era questão da licença. No meu ponto de vista, a licença sempre foi uma desculpa, porque, na realidade, você poderia ter o projeto e já ter colocado os encanamentos para depois, né, poder somente ligar quando estivesse pronta a estação. Então, eu quero aqui só deixar claro que eu sou, sim, a favor do projeto, do financiamento, até porque é um juro baixo e, com isso, vai conseguir dar uma infraestrutura onde que vai aumentar, provavelmente, a questão de obras que vão fazer nessas ruas que não têm pavimentação ainda. Com isso, o município vai arrecadar no ITBI, vai arrecadar nos alvará. Sem sombra de dúvida, o município arrecada, e a questão do financiamento de 5,5 ao ano é um valor baixo em questão de juro. Mas eu só peço aqui à sociedade e ao Poder Executivo que venha executar as obras da maneira correta. Nós não podemos ir contra a mão do progresso, mas nós também não podemos estar fazendo obras que lá na frente nós vamos ter que reformar novamente e ter um gasto novamente. Na última sessão eu fiz um cálculo, vou fazer novamente, né? Tu bota aí 400 ruas que seja no valor de 100 mil reais cada rua, dá 40 milhões de reais. Aonde que depois, para poder ter que fazer a tubulação novamente, tu vai gastar aí uns 20% mais ou menos. Então, o que acontece com isso? Tu vai ter um prejuízo de 8 mil reais, 8 milhões de reais, aonde que, se tu tivesse feito da maneira correta, você não teria esse gasto tudo novamente. Então, assim, ó, tem muitas vezes políticas e gestões que, na realidade, eles plantam dificuldade para depois vender a facilidade, sendo que já era para estar levando da maneira correta. E mais uma simples reflexão: nós temos um município de 36 quilômetros quadrados, onde que mais de 60% do nosso município é preservação ambiental, morrarias, ou seja, nós somos um bairro de uma cidade grande com uma arrecadação de 145 milhões de reais por ano. Então, nós não podemos ir nesse planejamento sem, juntamente, fazer as coisas corretas, que é estar fazendo o saneamento básico junto com a pavimentação. Provavelmente, os nobres vereadores vão tudo votar favorável, até porque não tem como votar contrário, um projeto desse que vai vir sim beneficiar a sociedade bombinense, mas também eu deixo aí para os colegas, né, a reflexão, e também para a sociedade em questão ao saneamento básico, ou seja, planejamento curto, médio e longo prazo, porque nós não podemos pensar só no hoje, nós temos que pensar no futuro de Bombinhas. Só deixando aqui o meu ponto de vista, respeito às opiniões dos demais colegas, até porque a gente trabalha numa casa de leis, onde que é a democracia, né? Então, cada um tem a sua opinião, mas eu tenho muitas coisas que eu não concordo e eu preciso expor até para aquelas pessoas que às vezes não estão nos assistindo, para elas também refletir e analisar, e aí elas tiram as conclusões dela, né? Se o que o vereador Boca cobra é errado ou não. Muito obrigado, senhor presidente, e o meu voto, sem sombra de dúvida, será novamente favorável ao projeto. Obrigado, vereador Átila. Vereador Maurício, o senhor tem a palavra. Obrigado, senhor presidente. Bom, com relação aqui, eu quero, nesse primeiro momento, me ater à matéria, quanto ao que o projeto em si, né? Ele fala aqui sobre empréstimo de 21 milhões, e, mais uma vez, digo aqui a importância da possibilidade de adquirir o empréstimo, porque ele mostra a saúde financeira a qual nos encontramos nesse momento. Caso contrário, não poderíamos aqui autorizar alguma coisa para a Prefeitura Municipal conseguir adquirir para, enfim, aplicar nas obras como esse programa aqui. Essa verba é destinada para isso, né?
Mas uma coisa interessantíssima, assim, que me chama a atenção, e eu quero chamar a atenção, senhor presidente, do senhor, que é impressionante. Parece-me que chegou ontem aqui na Câmara. Parece-me que veio agora, né? Ou caiu aqui agora, nesse mandato. Que é uma alquimia das coisas. E uma coisa que também me chama a atenção é sempre enaltecer. Primeiro, que a gente não consegue evoluir e pensar aqui em trazer a solução. Bem disse a vereadora, agora há pouco, na sua fala anterior, em relação ao projeto anterior, como falava aqui do Saragasso, que participa da solução. E é uma coisa que eu sempre venho dizendo também. Precisamos participar da solução. Participar do problema é inerente. Estamos todo mundo junto aqui no mesmo barco. Queira ou não queira, o problema participamos todos nós. Agora, participar da solução é diferente. Estar aqui e indicar, dizer que porque a pavimentação do tubo, não sei o quê, tá bom, qual é a solução? A solução é essa, mas houve um estudo do planejamento para isso. Quando se fala que não tem planejamento, nós precisamos deixar de ser levianos. Leviano no sentido de dizer sem fundamento algum, ou dizer porque eu sou oposição, porque eu sou situação. Essa não é a questão aqui de ser situação ou ser oposição, ou fazer oposição ao governo, ou ser situação somente para ter alguma vantagem, a qual para mim não interessa em nada. Nesse caso, a questão é justamente desse planejamento que as coisas devem ser congruentes. Nós temos sim a oportunidade de contrair um empréstimo para a infraestrutura urbana. Nós temos uma empresa, de novo falar, meu Deus do céu, toda semana, porque a gente acaba não virando o disco e não trazendo a solução. Não sou advogado da empresa, nem dessa, nem de uma outra qualquer. Esse papel nessa casa não cabe a mim, já falei isso também. Detesto ficar repetindo as coisas, mas é impressionante. Eu gostaria muito aqui de trazer uma nova discussão ou uma solução sobre o assunto, mas não é o que a gente vê. A solução está na cobrança do contrato, mais uma vez digo. Não é nessa, que nós vamos, não podemos pavimentar porque não tem tubo. Que não, é lógico que a população ela tem pressa, a população tem a sua urgência. As questões de caso de saúde, não somente da tubulação, se passou ou não passou, mas sim desenvolvimento urbano, até da poeira que traz o incômodo, a incomodidade que para nos nossos postos de saúde. Quando se fala em economia, que se deveria ter, quando não se passou o tubo, não sei o quê. Não chegamos aqui, né? Nós chegamos aqui esse ano. Não estou aqui há 5 anos, senhor presidente. Porque se alguma coisa havia de se falar em planejamento, lá atrás, deveria ter se pensado nisso. Será que houve, mas passou batido? Porque o que me parece, sem demérito algum aos nobres que estavam aqui, por favor, não me entendam mal, na legislatura passada, mas é que essa casa nada fez. Porque certos discursos me parecem e me levam a essa conclusão. Figurativamente estavam sentados nessa cadeira. Não são todos, por favor, quero deixar claro. Carapuça sirva para quem, né? Para a cabecinha que couber. Mas estava aqui no sentido figurado. Porque hoje se faz uma cobrança severa, porque estou junto com o povo, a comunidade, a população, a sociedade. O mandato passado está fazendo o quê? Então não fez nada. No mandato passado não se tinha nem conhecimento, não havia sido feita a leitura do contrato com Águas de Bombinhas. Não havia conhecimento do TAC, do termo de ajuste de conduta. Se tinha conhecimento, não foi dado bola alguma. Então, não fez. Isso é essa atitude. Deve-se rir porque é engraçado mesmo. Seria engraçado se não fosse trágico. Seria cômico se não fosse trágico. Por favor, continue se manifestando dessa maneira, porque é essa a maneira que as pessoas se manifestam, com esse deboche que se manifesta a população de Bombinhas. Há de ter cobrança, sim. Nós temos um termo de ajuste de conduta, novamente digo, as obras iniciarão o quanto antes. Existe um planejamento qual tem que ser cobrado. Tem que ser cobrado com eficiência, tem que ser cobrado com vontade de trabalhar, tem que ser cobrado com o vereador na rua vendo obra.
visitando as obras e levando alguém que entenda para fiscalizar, que a não ser que seja engenheiro. Caso contrário, vai fiscalizar o quê? Leva alguém que entenda para ver a obra. Mas, enfim, faço aqui essa defesa, porque eu preciso, eu tenho um troço, assim, às vezes na vontade de não dizer nada, mas me parece um troço que não consigo, não me aguento em mim sem falar, porque o assunto é o mesmo, não traz solução alguma. Enfim, peço aqui, não só ao que se chama aqui de base, e o que não é base, vamos colocar assim, que se coloca como não sendo, mas sim para esse colegiado que é os vereadores. É fiscalizar os contratos existentes, os termos de ajuste de conduta, e a partir do momento que entrar a obra em execução e as novas pavimentações, que possamos sair todos juntos à rua fiscalizar, porque é isso que o povo merece. Não um discurso vazio, dizendo que agora estou aí para fiscalizar, sendo que passou tanto tempo para estar aqui figurativamente não fazendo nada. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Maurício. Vereador Carlos Eduardo, o senhor tem a palavra. Obrigado, presidente. Também não poderia deixar de dar minha contribuição, embora seja um projeto de segunda votação. Eu vejo a coisa de uma outra maneira. Quero aqui registrar, sou reeleito, sim. Eu não contribuí nem um pouco com o descenso da Kazan, muito menos com a vinda da água de Bombinhas. Agora, cabe a mim, sim, quanto vereador que sou, estar fiscalizando. Sem sombra de dúvidas, não estou aqui para advogar essa empresa, para advogar a favor dessa empresa privada chamada Água de Bombinhas. Cabe, sim, cobrar. Mas, haja visto, sim, eu fui uma das pessoas que era contra a saída da Kazan, mas hoje eu vejo que foi uma saída necessária e o avanço, como é que é? A melhora é grande. A melhora é grande. Melhorou bastante a qualidade da nossa água. Não fazem mais que é a obrigação deles, mas a gente tem que registrar, porque eu sei o que é uma falta de água. Eu morava num local onde é o final de rede, às vezes ficava dias, mais de 20 dias sem vir uma gota de água. Então, e quantas famílias não estavam na mesma situação? Então, realmente, hoje esse problema já é um problema que não nos assombra mais. Mas, enfim, o assunto não é esse. É muito feliz em estar podendo aprovar esse projeto nessa noite de hoje. 21 milhões de reais a serem investidos na infraestrutura da nossa cidade. Não tenho dúvida que o bairro de Mariscal é o bairro a ser assistido nesse momento. Sabemos que muito foi feito por nossa cidade, mas o bairro de Mariscal merece uma atenção especial, assim como todos os bairros, mas sabemos que o bairro de Mariscal agora é o bairro a ser assistido. Então, 21 milhões de reais a serem investidos. Muito feliz nessa noite de hoje. A gente vive um momento de pandemia, em que eu reitero aqui, vários municípios não conseguem nem pagar só folha de pagamento. E Bombinhas tem uma capacidade de endividamento desse, para fazer um empréstimo nesse porte. Então, parabéns ao prefeito, ao nosso gestor, e parabéns a essa administração que vem fazendo muito para essa cidade. Muito obrigado. Obrigado, vereador Carlos Eduardo. Vereador Tonho, o senhor tem a palavra. Obrigado, presidente. Boa noite a todos. Cumprimento especial ao Tiago, presidente, à mesa diretora, aos colegas vereadores, aos servidores da Casa Legislativa, à comunidade que se encontra presente e também todos aqueles que nos ouvem, né, através da internet. Gostaria de também contribuir com a discussão desse projeto. Primeiro, evidenciar aquilo que o vereador Maurício comentou. Não é por acaso que Bombinhas tem uma saúde financeira muito boa. Isso provém do trabalho realizado pela equipe de finanças do nosso município, na pessoa do Adílio e toda a equipe da Secretaria de Finanças, que, querendo ou não, a gente é uma cidade pequena e a arrecadação está em transações imobiliárias, como é o caso de TBI, a questão também de ISS, enfim, IPTU, são os recursos que a gente tem para que possa, né, manter em dias o pagamento dos servidores públicos. E a gente carece muito de recursos vindo de outras áreas, como é o caso que os colegas vereadores vão a Brasília em busca de emendas parlamentares, e não é por acaso, né, o serviço dos vereadores e do prefeito municipal tem surtido efeito, né, no que diz respeito à saúde, de emendas parlamentares para compras de exames de alta e média complexidade, e também agora para pavimentações de rua. No caso aqui, a gente está fazendo um empréstimo, né, dando essa autorização ao Poder Executivo.
Vereador Átila, é feliz em algumas partes na questão de saneamento básico? Sim, é necessário que essas ruas venham a receber a questão de todo o tratamento de esgoto, né, a rede que vai receber, a rede coletora, mas também a gente sabe que isso tudo está envolvido com uma licença e com o andamento das obras. Agora, com essa licença em mãos, em conversa com o prefeito municipal e alguns colegas vereadores, está para iniciar a obra de saneamento básico no dia 3 de novembro. A gente já vai adentrar agora nos próximos dias, né, após o feriado. Então, obras, como é o caso desse empréstimo que a gente está fazendo, que vai receber boa parte do bairro de Mariscal, né, e outros bairros também, no centro temos ruas ali, como é o caso da Serigado, Pescadinha, em Bombas, a João de Barro, né, enfim, espero que o prefeito municipal atenda, né, as demandas também da Casa Legislativa, essas ruas receberão, sim, né, a drenagem e, posteriormente, também a pavimentação, incluindo também o esgoto. Essa é uma cobrança que nós, vereadores, fizemos, né, junto ao prefeito municipal e é reivindicação antiga da nossa comunidade. Agora também cabe, né, à Casa Legislativa, após a entrega e o protocolo dessa licença, cobrarmos as metas, né, de todos os anos para que a empresa Águas Bombinhas possa cumprir a risca. Então, era essa colaboração que eu gostaria de falar, né, e colaborar com os colegas no dia de hoje. E espero, né, que tão breve esse recurso possa estar nos caixas do município. Faça uma programação que a gente vai adentrar a temporada de verão. Então, obras no verão não são muito bem-vindas, no sentido de que os turistas estão na cidade e é hora do comerciante ganhar o seu dinheiro. Mas, passando o carnaval, né, ali a Páscoa em diante, que possa iniciar essas pavimentações, que possa, então, trazer a melhoria para a nossa comunidade. Então, seria isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Tonho, pela contribuição. Passo a palavra ao vereador André. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, cumprimento o senhor, cumprimento os demais colegas vereadores, a plateia aqui, o ex-vereador Kenko Adalto, presidente da Associação Saragaço, sejam bem-vindos à casa novamente, a todos que nos assistem através das redes sociais. Para contribuir na questão desse projeto, muito, muito bem foi dito aqui sobre a capacidade de endividamento do município, mas uma questão que eu quero deixar bem clara: todas as ruas pavimentadas com esses recursos provenientes desse financiamento já vão ser contempladas com o saneamento. Que no momento oportuno, a hora que for liberado do recurso, o tempo já avançou para que isso já possa. Isso é um compromisso, muito bem que o vereador Tonho falou, é um compromisso do prefeito Águas de Bombinhas, junto com a Câmara de Vereadores, que essas novas obras, todas elas já virão contemplando a questão do saneamento básico. Então, isso a gente sabe que sempre foi o start inicial disso, seria as licenças. Muito foi bem dito pelo vereador Maurício, essa luta que nós fizemos para que essas licenças saíssem o mais rápido possível, fomos incansavelmente, algumas vezes, no Instituto do Meio Ambiente, no IMA, para buscar a solução para a questão dessa licença. Tivemos muita ajuda do prefeito Paulinho, da deputada Paulinha, que nos ajudou fortemente nessa questão. Então, quero agradecer a eles. E pode ter certeza, vereador Átila, que todas essas ruas que vai ser utilizado esse financiamento, pode ter certeza que daqui para frente todas elas vão ter com saneamento básico. Era isso, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador André, pela contribuição. Vamos, então, à votação. Encontra-se aprovado em segunda discussão e votação, projeto de lei ordinária número 22 de 2021. Vamos então aos usos de tribuna, e eu chamo neste momento o senhor Rosenildo de Melo, o Kenko, presidente da Associação Saragaço, para fazer os usos de tribuna. O senhor pode ficar à vontade, o senhor que já passou por esta casa, em outro momento, prazer tê-lo aqui, sinta-se em casa.
Eu quero desejar uma boa noite a todos vocês, a cada um dos senhores aqui nessa casa hoje. Agradecer a essa oportunidade que a Associação Saragasso está tendo na noite de hoje, de poder usar essa tribuna para poder expor um pouco do que é o Saragasso, do que é a Associação Saragasso. A Associação Saragasso, ela tem como finalidade buscar junto às entidades, os órgãos competentes desse município, fomentar e divulgar a nossa tradição, que é a tradição da pesca da tainha, a pesca artesanal e a cultura local. Esse é o nosso objetivo principal. Também quero deixar claro que todas as minhas palavras aqui não são do Kenko e sim da associação. Eu estou aqui representando toda uma equipe, toda uma estrutura envolvida no processo da associação Saragasso. Não é um pensamento do Kenko, e sim são pensamentos e obras e projetos da Associação Saragasso, que envolve um monte de pessoas dessa comunidade. A Associação Saragasso iniciou legalmente, ou seja, de direito, no ano de 2019, 17 de abril de 2019. Mas, de fato, a Associação Saragasso já existe há muito tempo. Existia como uma diretoria, como pessoas que já se faleceram, como o seu Vardinho, o Ares, seu Djalma. Essas pessoas lá atrás já faziam parte da associação, uma associação de fato e não de direito. Agora, com próximo de 2018, 2019, nós, juntamente com uma equipe Saragasso, viemos constituir, legalizar essa união de pescadores e formando a Associação Saragasso, com esse objetivo que eu acabei de falar. Dentro da Associação Saragasso, hoje, é vedado o uso da imagem política partidária e com fins lucrativos. Isso é claro para todos os sócios, para todas as pessoas que é envolvido na Associação Saragasso. Dentro da Associação Saragasso, também nós temos uma equipe que, para mim, é uma equipe muito importante dentro da instituição Saragasso, que é a instituição que é o grupo de eventos do Saragasso, que hoje na coordenação e na frente desse trabalho está a figura do Adalto, que está aqui presente hoje, a Maria Júlia, a Thelma. Hoje são em torno de 25 pessoas que estão na coordenação do evento, em todo esse trabalho que vocês vejam, estão vendo, acompanham aí, que é a questão da festividade, dos eventos que acontecem durante e após a pesca da tainha. Em 2016, três pessoas praticamente, não somente as três, mas três pessoas como a Thelminha, acho que é de conhecimento de todos, o Marquinhos, o Mestre das Águas, e o Vinícius, que agora eu não lembro o nome, não lembro o sobrenome dele. Mas esses três, eles começaram, deram o primeiro passo para criar a Associação Saragasso, que no primeiro momento foi criar um evento mais gastronômico, ou seja, buscar, aproveitando a cultura local, que era a tradição nossa, a pesca da tainha, e para poder vender o produto dessa festividade. E, no entanto, ele se tornou um evento que, no primeiro ano, já houve um grande evento com todo o envolvimento da comunidade tradicional. E, não sei porque, se é coincidência ou não, foi o melhor ano que a gente teve de safra de tainha. Foi uma safra recorde, 2016, todo mundo lembra disso, que foi, tinha qualquer hora que ia na praia, tinha peixe para amontoado em todas as praias. Então, coincidiu com o evento, o primeiro evento Saragasso 2016. Então, eu agradeço essas pessoas que deram o primeiro passo. E desde lá,
tanto a Maria Júlia, quanto o Adalto e a Thelminha, e mais um montuado de pessoas, vem trabalhando em cima do evento, né, da gincana, da competição do Saragaço, do envolvimento das pessoas. E o Saragaço tornou uma proporção, buscando também os outros municípios da nossa região, que tivemos a participação, até então, sempre participaram com a gente, a Praia do Estaleirinho, que é Balneário de Camboriú, Itapema, com o Rancho do Dato, e Porto Belo com o rancho da família Jacques ali, né? Então eles sempre participaram com a gente em todos os eventos. E isso sempre foi assim uma forma. Eu vejo que esse evento Saragaço, ele recuperou a autoestima do pescador, fez com que o pescador artesanal se valorizasse ainda mais. Até porque eu queria chamar a atenção assim dos senhores. Hoje o município está com mais de 60% da sua população que veio morar em Bombinhas, adotou Bombinhas para morar. E muitas dessas pessoas não conhecem a tradição da peça da tainha, né? Muitos de vocês que são vereadores hoje vieram conhecer a peça da tainha aqui em Bombinhas, né? Dentro do trabalho de vocês. Então, o Saragaço veio também para divulgar e aproximar essa comunidade que veio morar em Bombinhas, né, do pescador. Porque eu sempre falo, ninguém preserva aquilo que não conhece. Ninguém defende aquilo que não conhece. E a pesca da tainha, ela tem que ser conhecida para as pessoas que moram aqui, para ela poder divulgar também para aquelas pessoas que vêm nos visitar. Então, hoje, a pesca da tainha, falando da pesca da tainha, é feita com a canoa de um pau só, a remo, né, que no nosso município, ou seja, numa boa parte do litoral catarinense, não é permitido o motor, e se através do remo, né? Então, essa atividade está sendo reconhecida pelas pessoas que estão aqui e pelas pessoas que estão vindo nos visitar. A exemplo disso foi essa safra da tainha, que infelizmente foi bem abaixo das demais. A gente viu que as pessoas que vieram nos visitar durante esse período da peça tainha, nos respeitaram com relação à questão do uso da praia, à questão do uso da água, não que seja proibido, mas que eles respeitaram a questão dos limites, as suas, né, observamos muito isso. Isso é um trabalho que é do Saragaço, da própria comunidade do pescador, e também, quero aqui ressaltar também, um trabalho que foi feito também junto com a Secretaria da Pesca, a Cultura e a FAMAB. Então, esse trabalho conjunto resultou nesse trabalho, nesse prazer de a gente receber as pessoas que vieram nos visitar durante a pesca da tainha e também a forma educada e respeitosa que a gente teve durante a pesca da tainha. Então, assim, nós temos muitos ganhos, né, por conta do Saragaço. Durante, desde a sua criação, desde o seu primeiro encontro, a Associação Saragaço já distribuiu para os pescadores, ou em premiação, em formas de contribuição, de ajuda, de custo para os ranchos de pesca, mais de R$40 mil. Né? Só nesse ano agora, por causa da pandemia, nós fizemos uma doação, né, próximo dos R$20 mil em vale-compras e premiação para aqueles que participaram durante o evento. Porque o Saragaço, a festividade acontece durante a pesca e ao encerramento. Esse ano, vocês devem ter acompanhado nas redes sociais, também foram feitos alguns trabalhos junto às escolas, né, com divulgação, foram alguns mestres, o seu Júlio foi uma das pessoas, né, que acompanhou esse trabalho junto às escolas para divulgar e fazer com que as pessoas, as crianças, passem a conhecer um pouco mais da nossa tradição, né, da nossa cultura local. Quero falar também dos projetos futuros que o Saragaço tem,
que é alguns eventos que vão acontecer, se tudo der certo e a pandemia nos deixar. Nós vamos ter em 2022, começando o primeiro passo já, é o Carnaval Cultural nas Ruas. Já nós fizemos em 2018, né, que foi um sucesso, que, né, que eu acho que foi muito interessante para todo mundo. Então, nós queremos levar o Carnaval novamente para a rua, né, que eu achei muito interessante, que a gente acabou trazendo aquelas pessoas que lá no início de, do início de Bombinhas, lá, iam para a rua com as famílias, as crianças. Ficou muito interessante, gostei bastante do formato. Nós também vamos ter a Corrida Rústica, que vai percorrer o município, passando por todos os ranchos de Tainha, mesmo ele estando fechado ou não, né? Dependendo do período ali que vai ser executado ali essa prova, ele vai passar durante, por todos os ranchos como ponto de apoio, e as pessoas que vierem de fora participar da corrida vão saber que vão ter que passar por dentro de algum rancho. Nós também vamos executar, que é projeto, né, que eu sempre digo que vamos executar porque está muito próximo de alcançar, que é a questão da maratona de canoa a remo. Né? Então, nós estamos desenhando, aí, conversando com o pessoal, que seria um percurso saindo lá da Praia da Conceição até Bombinhas. E esse maratona seria envolvendo o estado de Santa Catarina, envolvendo outras cidades também, canoa a remo, com quatro, provavelmente vai ser com quatro remeiros, no caso, né? E até de repente, até lá dá tempo de treinar, né? Também nós, agora, lembrando o que o Du pediu ali, nós estamos também com um projeto da escola de remo, né? Nós estamos conversando muito próximo da Cultura, Esporte e Secretaria da Pesca para desenvolver esse trabalho, né, de a escolinha do remo para canoa artesanal. Nós já estamos em contato, já fizemos algumas reuniões com a FAMAB para recuperar os ranchos de pesca que já existiam no nosso município. Nós tínhamos aqui... Só citar um exemplo aqui do o rancho do Benjamin ali, que é a da família do BJ ali. Ali existia um rancho e, por consequências financeiras, acabaram vendendo esse rancho. Venderam a parte aludial, né? Então ficou a parte da marinha e acabou, claro, que automaticamente as pessoas acabam ocupando. Então a gente está buscando, junto com a FAMAB, com o SPU, essa área para construir o rancho para o pescador. Outro caso também que foi bem polêmico aqui também foi a questão do rancho de Quatro Ilhas lá, né? Então chamou atenção para todos, né, de qual que era um problema, que para nós, para o pescador, não era problema, mas para as pessoas que não conheciam, e da forma que foi feita, talvez isso causou um certo impacto, né? Então nós estamos cuidando através da associação de resolver essas questões junto à FAMAB. Então, assim, não fazer uma coisa individual. Ah, o fulano, pescador, foi lá e requereu ou solicitou esse ponto. Mas se a associação fazer esse trabalho e requerer esses antigos ranchos, ou regularizar todos esses ranchos para poder ter de volta esses ranchos com as canoas dentro desse espaço. O que a gente tem de projeto para o ano que vem, para o próximo ano, são esses que eu acabei citando. Eu tenho dois pedidos para fazer que eu acho que é bem pertinente e é bem interessante. Isso são duas coisas que eu já venho pensando. Agora eu vou falar um pouquinho sobre um pensamento meu e não da associação. É uma vontade minha. Primeiro, tornar a canoa de um pau só como símbolo do município de Bombinhas. Segundo, os senhores vereadores incluírem para o próximo ano, 2022, na licitação que dá a concessão para que as pessoas explorem o espaço público, de colocarem também autorização
para que o pescador coloque a canoa para fazer passeio, né? Que ele se coloque à disposição, ele tem esse espaço na lei para que ele possa colocar, né, essa canoa para fazer esse passeio, né, como tem no Nordeste, que lá tem a jangada, você paga uma taxa e vai, sei lá, 15, 20 minutos de jangada. Por que que Bombinhas não pode, também o pescador não pode usar a sua canoa, né? Ou uma canoa específica para isso, né? Claro que dentro de toda a norma da questão da legal com relação à marinha, segurança e coisa e tal, mas que coloque dentro do próximo edital essa, se ninguém quiser participar, é outra história, mas eu acredito que tem gente interessada em participar, sim, talvez não participaram ainda por causa da falta de oportunidade ou de lei para isso. E o que eu tenho para... Ah, eu queria só... Uma das ações também, uma das ações que a gente fez à Associação Saragaço foi envolvendo as APAES, APAES de Porto Belo e Bombinhas. Em 2017, se eu não estou enganado, nós também participamos, ou seja, o evento Saragaço foi para dentro da festa da Pesca da Tainha, e a gente, naquele período ali, em questão de... Nossa, não deve ter dado meia hora de movimento dentro da festa, nós conseguimos arrecadar 5.000 e poucos reais para a entidade. Foi um trabalho muito, muito legal ali, muito, muito prazeroso, e todos os ganchos foram para lá. Esse ano, né, que era de conhecimento de todos, o Saragaço também foi ajudar a assar e a coordenação toda da parte estrutural do dia do pescado foi através do Saragaço, que foi muito prazeroso, muito gostoso, de quem é aqueles que participaram. Aqui está presente o Jusimar, que participou, e o seu Júlio, né, que foram, que nos ajudaram a fazer esse trabalho lá, e foi muito gratificante. Tenho certeza que o resultado foi bem positivo para a APAE, né? Então, para finalizar, eu queria agora agradecer imensamente a cada um de vocês pelo projeto, que agora já não é mais projeto, já, né, já é lei, de tornar a Associação Saragaço de Utilidade Pública. Com esse título, né, com esse projeto de lei, com essa lei, nos dá o direito, né, de buscar recursos, né, porque para colocar uma festa, um projeto desse em prática, não é barato. Nós temos alguns parceiros, né, algumas empresas no município que vêm nos ajudando, mas não é o suficiente, né, porque o Saragaço está cada vez maior e cada vez precisando de mais recursos. Quanto maior, mais se gasta e a divulgação é bem maior. Mas só que o resultado também ele é tão grande quanto, né? Então, eu quero aqui agradecer, assim, em nome de todos os sócios da associação, em toda a família de pescador, pela unanimidade do projeto. E, em especial, a Isabela, por ter tomado, né, iniciado conduzido esse projeto para chegar até aqui à casa. Tenho certeza que, se fosse qualquer um de vocês que tivesse iniciado, a votação e o trabalho seria da mesma forma. Então, eu quero agradecer imensamente a todos vocês e deixar a Associação Saragaço à disposição. Se algum dia a Câmara precisar, os senhores vereadores precisarem, diante de uma comissão, né, alguma ajuda, ou para entender, ou para explicar algum projeto que é nessa área, né, vocês podem nos chamar, que a gente vai estar sempre à disposição, se colocando à disposição, para que a gente possa, né, melhorar o projeto e a vida da nossa família tradicional aqui de Bombinhas. Então, a gente se coloca à disposição, né. Convido os senhores para, quando tiver um evento Saragaço, que vocês participem, adotem um rancho, né, do nosso município, como se fosse adotar um filho, porque eu quero lembrar a vocês que, durante a pesca da tainha, esses ranchos têm uma despesa enorme. Quando dá peixe, quando dá tainha, tranquilo, todo mundo sai feliz, cobre o seu custo, né, tranquilo. Mas, quando tem uma safra negativa, nós temos uma despesa grande, assim, sabe, com relação, e é tudo bancado pelos donos da canoa ou por algumas pessoas que têm um poder aquisitivo um pouquinho melhor. Mas
Vocês poderiam, né, certamente apoiar os ranchos individual, escolhe um ou dois ali com cesta básica, com alguma coisa, ver o que essa comunidade está precisando, para durante esses 2 meses vocês darem essa atenção. E o Saragasso vai estar à disposição sempre para ajudar naquilo que for preciso. Muito obrigado e uma boa noite a todos vocês. Quem é que eu quero, em nome dos vereadores aqui, te parabenizar pelo uso de tribuna, pela tua fala, pelas tuas palavras, pela condução também da Associação Saragasso, junto com os outros representantes, para que ela fosse, né, o que ela é hoje. Saudar todos os presentes que passaram pela associação também. E, da mesma forma, como você se colocou através da associação à disposição para nós, nós também nos colocamos à disposição para auxiliar no que for preciso. E esta casa, esta tribuna está aberta sempre à Associação Saragasso, sempre que for necessário, sempre que for preciso, estamos à disposição também. Tá? Muito obrigado, a casa é de vocês e estaremos de portas abertas sempre. Muito bem, vamos então aos tribunos dos vereadores. Chamo o vereador Átila, o Wellington Rodrigues Oliveira, para também fazer os seus de tribuna. Uma boa noite para as pessoas que continuam nos acompanhando pela internet nesse exato momento. Agradeço também as pessoas que ficaram até o término da sessão. Uma sessão curta, né? Até porque só tinha 2 projetos de segunda votação e 1 requerimento para ser votado. Quero aqui parabenizar o Kenko pelo seu posicionamento aqui em questão ao Saragasso nessa tribuna. Sem sombra de dúvida, a partir do momento que a associação traz os seus projetos futuros, as suas ideias, propriamente a Casa Legislativa, ela abre a mente, né? Eu sempre uso na minha vida, tanto particular quanto política, ouvir principalmente as ideias. E essa ideia da questão da canoa, poder fazer esse passeio e estar no edital, sem sombra de dúvida, é uma ideia muito pertinente. Então, a Casa Legislativa tem que estar atento a essas ideias, até porque quem vai ganhar com isso será a cultura do município e também a nossa parte turística. O turista que vem até o município de Bombinhas, ele ganha juntamente com o passeio e ganha também no conhecimento em questão à cultura do município de Bombinhas. Então, agora no próximo ano eu me coloco à disposição, né, em questão a uma emenda, em questão a colocar essa prática no edital de praia do nosso município de Bombinhas. Obviamente que tem que ver a legalidade em questão de marinha, mas no meu ponto de vista não tem muita preocupação em questão a isso, até porque hoje nós temos banana boats, temos caiaque, temos stand-up, que também uso desse serviço na praia. Então, eu acredito que a questão da canoa não terá muita burocracia para poder colocar esse projeto em ação. Então, quero aqui parabenizar e dizer para vocês que é de suma importância, não somente o Saragasso, mas as demais associações do município de Bombinhas realmente se dedicar e fazer algo para o município, para que isso, o município venha estar crescendo e venha estar em harmonia com todos os setores, né? Cultura, pesca, pessoas que adotam animais, pessoas que são voltadas para o esporte. Então, essas associações, elas são de suma importância. Meus nobres amigos, acho que é notório, né, que essa última semana uma das situações que mais repercutiu dentro do nosso município foi o caso do Cauê, onde que ele teve esse diagnóstico, onde que necessitaria da cirurgia, né, da visão, onde que tinha juntamente uma questão cerebral. Eu, em questão ao caso do Cauê, eu sempre gosto de dividir as coisas para as pessoas conseguirem entender. Primeiro, a população de Bombinhas fez um ato magnífico. Em questão de 2 dias, no máximo, conseguiram arrecadar um valor acima de R$25 mil para a cirurgia. Teve diversos vereadores que se envolveram nessa questão,
onde que, obviamente, a Secretaria do Município, como é alta a complexidade, não é responsabilidade do município, entre aspas, e sim do SUS, e aonde que, com isso, a família desesperada procurou fazer essa vaquinha para poder fazer uma cirurgia particular. E logo depois, com toda a mídia que se tornou essa questão, muitas pessoas envolvidas, né, pessoas que estavam, não somente pessoas da família, nem pessoas que tinham conhecimento com o Cauê, mas também pessoas que não conheciam, e principalmente muitos jovens, né, muitas crianças se envolvendo, até pela questão grave que era a cirurgia. E logo depois, eles conseguiram a cirurgia através do hospital aqui de São José, se eu não me engano. Através do Estado, que na realidade é uma responsabilidade do SUS. Então eu quero aqui somente deixar algo claro. Não é mérito de ninguém. Não é mérito do município, não é mérito de deputado, não é mérito de governador, não é mérito de senador, não é mérito de ninguém. É unicamente um direito que o cidadão bombinense, que teve a descoberta de uma doença de alta complexidade, que ele tem o direito, sim, de ter essa cirurgia. Sabemos que existe uma fila enorme em questão ao SUS. Sabemos também que dentro do município de Bombinhas existem inúmeras pessoas com casos parecidos que também têm uma emergência para fazer a cirurgia. Então eu quero deixar claro, aquelas pessoas que muitas vezes veem em rede social querer enaltecer políticos, que vocês estão totalmente perdidos. Você não tem que enaltecer político. Ah, porque o político fez isso, o político fez aquilo. É responsabilidade do Estado e responsabilidade do município dar a saúde à população, até porque a população paga os impostos. E é responsabilidade dos gestores, dos vereadores, cobrarem que realmente isso venha a ser atendido. No meu ponto de vista, não necessitaria ter tomado toda essa proporção o caos do Cauê. Essa é a minha opinião. Então, o que eu quero deixar claro, aquelas pessoas que muitas vezes veem e querem ficar aplaudindo político. Político não é para ser aplaudido, político é para ser cobrado, reivindicado e realmente cumprir com a sua função. Porque o político, ele é funcionário do povo. Então, eu quero aqui deixar claro, ó, a muitas pessoas que muitas vezes querem fazer sensacionalismo em cima de doença ou de situações que passam por pessoas para querer levar méritos. Enquanto a sociedade, não somente bombinense, brasileira, estiver nessa visão de querer exaltar político por cumprir com a sua obrigação, nós não vamos ter um progresso. Então, eu quero somente deixar essa reflexão e deixar claro que existe o caso do Cauã, né, que já, agora, através dessa vaquinha que foi feita, vai ser para o pós-operatório dele, que vai ter um custo, vai ter uma necessidade. Então, obviamente que depois a própria família vai dar uma divulgação em questão a isso. E eu quero aqui nessa tribuna unicamente parabenizar a sociedade bombinense, independente do valor que doou na vaquinha, se foi 10, se foi 20, se foi 30, se foi 1.000, mas que em menos de 24 horas se mobilizou e arrecadou mais de R$25 mil para essa ação. Aqui nós temos que parabenizar essas pessoas, porque essas pessoas realmente demonstraram uma sensibilidade, um amor e, principalmente, se colocaram no lugar daquela família. E quero aqui também deixar claro que se aproxima, né, mais uma temporada. Eu quero pedir à Secretaria de Obras que, volta e meia, eu faço as reivindicações. O secretário Guilherme, não tenho nada contra ele, pelo contrário. Secretários de Bombinhas, eu não tenho nada contra. Eu sempre comento, eu sou bem mais atendido que muitas vezes o vereador da base, que eu chego, cobro, não dá a questão de um dia já está resolvido. Só que o que eu quero pedir aqui, ó, nós precisamos estar ciente que nós se aproximamos de uma temporada e hoje, qualquer feriadinho, qualquer final de semana, Bombinhas já tem um movimento. Hoje, esse final de semana mesmo, com tempo nublado, tempo chuvoso, já teve o movimento dentro do município de Bombinhas. Então, assim, ó, eu peço à Secretaria de Obras um planejamento, principalmente nas descidas de praia, deck que está quebrado, lixeiras que muitas vezes estão caídas, que necessita de um reparo, né? Questão de pregos,
propriamente nos decks de descida de praia que estão saltados. Então, assim, ó, faz uma varredura. Pô, aquele deck às vezes está lá necessitando uma pintura. Já faz todo o mapeamento e realmente vai lá e deixa regularizado. A gente sabe que tem muito essa questão de, às vezes, vem fazendo o canto grande para cá e quando chega aqui, dá um probleminha lá. Mas coloca no cronograma e faz para quando chegar, principalmente agora a partir de novembro, realmente está tudo prontinho, bonitinho, para a gente atender o nosso turista da melhor maneira possível. Eu queria também deixar claro à sociedade bombinense a importância da sociedade em questão a estar a par do que se passa na Casa Legislativa. Do que acontece, de que maneira que é votado os projetos, quais que são as pautas. Porque muitas vezes as pessoas elas confundem os poderes. Elas acham que o vereador ele tem que estar aqui unicamente para aplaudir e dizer que está tudo certo. A função do vereador é fiscalizar e cobrar e reivindicar realmente os direitos da comunidade. Né? Tem muitos vereadores que acham, às vezes, que é só advogar mesmo para o governo e dizer que está tudo certo e amém. E não funciona dessa maneira. Poder Executivo, a partir do momento que realmente ele vinha executar um trabalho que seja um trabalho bom, o vereador Boca não tem problema nenhum de vir aqui elogiar. Vamos lá, agora estão fazendo um projeto piloto em questão aos banheiros da praia, né, onde que estive vendo os banheiros. Sem sombra de dúvida, um projeto inovador. Projeto que vai economizar água, né, que ele é tudo com sucção. Um projeto que vem realmente agregar. Agora, claro, nós temos que analisar a questão de custo desse banheiro. A gente tem que analisar a questão da prática, realmente, quando tiver muitas pessoas ali tendo que usar o banheiro. Mas esse tipo de projeto, ele necessita dar o start, até para poder chegar lá no final e ver se realmente vai ser viável ou não. Então, só queria deixar claro que o meu gabinete está de portas abertas, independente daquela pessoa que concorda com as minhas pautas, que não concorda, até porque o representante, ele tem que ouvir. Né? E nessa noite aqui eu ouvi ideias boas, me coloco aqui à disposição, né, da Associação Saragaço para qualquer projeto que queira estar em conjunto, não somente comigo, mas sim com a Casa Legislativa. Perfeito, pessoal? Uma boa noite a todos e que Deus venha estar no controle sempre. E essa semana, cara, está sendo uma semana maravilhosa e para você tornar uma semana maravilhosa, só depende de você. Obrigado, vereador Átila. Chamo neste momento o vereador José Antônio Olímpia para fazer o seu uso de tribuna. Meu boa noite a todos e todas. Um cumprimento especial ao Tiago, presidente da Câmara. Assim, estendo cumprimento à mesa diretora, aos colegas vereadores que permaneceram até o final da sessão, aos servidores da Casa Legislativa, em especial o Kenko, representando o Saragaço, o seu Julier, enfim, o Juca, meu pai também que participa das ações. Parabéns pelo trabalho, né, e dedicação que vocês têm com essa instituição, que é o Saragaço, e com a nossa pesca artesanal da Tainha. Né? É através de vocês que a nossa pesca ainda se mantém em pé. E também saúdo aqueles que nos acompanham através da internet. Senhor presidente, primeiro, é um motivo de muito orgulho, hoje não pude ainda abraçar e cumprimentar devido à correria do dia a dia, mas hoje, dia 25, meu pai completa 64 anos, no dia 25, dia de hoje, então parabéns, né, por essa pessoa especial que está sempre do meu lado, que me acompanha no dia a dia, e é motivo de espelho de orgulho. Né? Então, para quem ainda tem o seu pai, né, ao lado, que pode abraçar, enfim, participar do dia a dia, isso é muito importante. Hoje, um dos motivos que eu estou na política é única e exclusivamente pela vontade dele também. A gente não consegue nada sozinho, então agradeço, né, o seu esforço e dedicação, que Deus, né, nos dê muita saúde e bênção para que a gente possa participar ainda de muitas políticas aí pela frente. Senhor presidente, também queria rapidamente falar de algumas reivindicações no dia de hoje, indicações através do nosso gabinete. Eu sei que a prefeitura ela está com um pacote de obras em vários bairros, mas eu queria reivindicar algumas ações no bairro de Zimbros, Avenida Rio Tapajós, que é uma das principais vias que dá acesso à orla da Praia de Zimbros, comércios, restaurantes,
E a gente passa diariamente pelaquela localidade e vê as aberturas que a antiga empresa, né, Casan, e a atual Águas de Bombinhas, fazem pela cidade. A gente sabe que é obras de água e também saneamento que vão iniciar. Porém, aquela avenida é uma das principais avenidas de Zimbro e necessita padronização com calçada. Então, a gente reivindicou no dia de hoje, através de indicação, na Avenida Rio Tapajós, a revitalização, né, daquela importante avenida no bairro de Zimbro. E aqui também, no bairro de Bombas, onde a gente mora e é próximo, na rua Beija-Flor, que também é acesso de veículos pesados de caminhão, eles entram para Leopoldo Zarlen e sobem na Beija-Flor, ali também necessita um projeto de revitalização de toda ela, né, até a Avenida Fragata, em Bombas, para melhorar ali, né, o acesso de veículos, enfim, a tubulação ser melhor, né, dimensionada também pela questão de chuvas e alagamento. Então, é uma reivindicação, principalmente daqueles moradores que moram já no final da rua Beija-Flor, quando desce o morro que dá acesso à Fragata, ali passa uma drenagem, uma vala, e é necessário, desde de chuva, a comunidade sempre nos cobra ali melhoria. E também, vereador Maurício já fez várias indicações, eu tenho alguns parentes que moram também, e a cobrança é diária, na rua João de Barro, em Bombas, né? Então, que possa o Poder Executivo, eu sei que já tem projeto, e colocar como prioridade para que possa ser feita também, não é um trecho muito grande, e necessita, né? As pessoas ali que moram, principalmente os idosos, né, cobram diariamente, né, a melhoria de pavimentação e drenagem daquela rua. Então, a gente cobra o Poder Executivo. Eu sei que existem várias ruas em vários bairros da cidade, cada um espera a sua vez, mas que também possa olhar com carinho para aqueles moradores, que a gente é a voz daquela comunidade, daqueles moradores dali. Também, senhor presidente, aproveitar, e não fiz meu pronunciamento na discussão do projeto, mas vou utilizar a tribuna, enaltecer o trabalho da Associação Saragaço, na pessoa da vereadora Isabela, que propôs o título de idade pública, né, o projeto de lei, parabenizar o Kenko, enfim, toda a diretoria. De fato, é uma entidade que pega junto com a comunidade, desenvolve um belo projeto. A gente aguarda ansioso a cada final da pesca da tainha, para esse encontro que o Saragaço promove, né, que é uma gincana, uma atividade envolvendo toda a nossa comunidade. Também estender esse cumprimento ao Adalto, né, ex-vereadora Maria Júlia e a Thelminha também, que fazem um belíssimo evento com toda a comunidade tradicional também, que eu não consigo mencionar todos, né, no centro de Bombinhas, em Bombas também, do Canto Grande, de Zimbres, envolve toda a nossa comunidade. Então, agora, eles estão aptos, vamos dizer assim, a receber também emendas parlamentares dos nossos deputados estaduais, federais também. Então, pode contar com o nosso apoio, o Kenko também, para que a gente possa, em especial com os deputados da nossa casa, que eu acho que é dever, sim, de a gente bater na porta da deputada Paulinha e olhar com carinho para essas entidades, como também os deputados federais que nos procuram, principalmente na época da eleição, e querem nosso apoio. Agora é o momento também a gente buscar esse apoio junto a essa entidade. Claro, não olhando esse viés político, como o Kenko colocou aqui muito bem, que é apartidário, mas é dever, sim, de manter, né, a cultura, não só de Bombinhas, mas também de Santa Catarina. E, rapidamente, senhor presidente, para finalizar o meu uso de tribuna, a gente vai se aproximar, então, de um feriado, né? Vai adentrar aí o Dia do Servidor Público, então, parabéns a todos os servidores públicos da nossa cidade, né? Em especial os nossos servidores da Prefeitura de Bombinha, do Poder Executivo. Eu quero também se identifico com essa classe. Antes de ser vereador, sou servidor público também efetivo, hoje estou afastado para me dedicar única e exclusivamente à vereança, mas a gente sabe do dia a dia, né, o esforço e dedicação, seja esse servidor público efetivo e o comissionado também, eu vejo como iguais e trabalho quanto tanto, né, para o desenvolvimento da nossa cidade, ao prefeito municipal também, que se cabe como servidor público, que também trabalha incansavelmente, e aos servidores da Casa Legislativa também, os nossos servidores que no dia a dia nos acompanham aqui para manter essa casa em ordem. Então, parabéns a todos vocês, né, aproveitem o seu dia. E, de forma especial, a gente vai adentrando a temporada de verão, o vereador Átila comentou muito bem, a gente se aproxima da temporada, e o nosso desejo aos nossos comerciantes é que seja uma temporada de sucesso. Hoje eu tive caminhando pela cidade, hoje estive em Quatro Ilhas, estive no bairro de Canto Grande, a gente já respira o ar de temporada de verão, são inúmeras obras saindo, né, pelo Poder Executivo, pavimentações de ruas que a gente tem acompanhado, e a nossa cobrança do Executivo é que elas possam ficar prontas até
o início da temporada, né, mais tardar, para que os nossos turistas possam chegar na cidade e cada vez mais ter essa beleza, né, de acesso, mobilidade. E aqui solicito à empresa Águas de Bombinhas, como o vereador Maurício, a gente não está aqui para advogar a favor da Água de Bombinhas, mas que possa também, já foi motivo de várias reuniões, trabalhar a divulgação dos próximos anos a questão do saneamento básico. O progresso, cada ano que vai ser feita o desenvolvimento das tubulações, possa também fazer um outdoor, espalhar vários outdoors pela cidade, informando os prazos, dando essa transparência para a nossa comunidade e também divulgar para os turistas que a partir desse ano inicia as obras e cada ano que passa só vai a tendência, né, é melhorar. Então também dá essa divulgação e essa alegria para os turistas que chegam na cidade e também uma transparência para que a gente possa cobrar dessa empresa. Seria isso, senhor presidente. O tempo é curto, né? Desejo a todos uma ótima semana. Coloco meu gabinete à disposição de toda a nossa comunidade. Muito obrigado. Obrigado, vereador Otônio, pelo seu uso de tribuna. Chamo, então, o vereador Carlos Eduardo de Campos para também fazer o seu uso de tribuna. Primeiramente, agradeço a Deus sempre. Quero cumprimentar todo o público presente. Cumprimento novamente o ex-vereador Kenko, presidente da Associação Saragaço. Cumprimento o seu presidente, vereador Tiago Souza. Da mesma forma, estendo os cumprimentos aos demais colegas vereadores. Cumprimento os colaboradores dessa casa. E aquelas pessoas que nos acompanham através das redes sociais nessa noite de hoje. Vários assuntos a serem abordados nessa noite de hoje. Vou iniciar... Eu ouvi há pouco ali, nem me manifestaria nessa matéria a respeito do menino Cauê Henrique. Mas eu acho que tem coisas que são injustiça, né? Obviamente que eu quero aqui enaltecer o trabalho da nossa reguladora Vanessa e todos os colaboradores da Secretaria de Saúde. E também através do gabinete da deputada Paulinha. Hoje o menino Cauê se encontra internado no Hospital Celso Ramos. Isso não foi um ato político? Como começou essa história foi através da filha dela, Manuela, qual cito o nome aqui, que ligou para sua mãe e pediu encarecidamente que pudesse ajudar. Realmente, quero também parabenizar a população de Bombinhas, que foi solista e ajudou nessa causa tão nobre, que realmente um menino com 19 anos, com um tumor na cabeça, correndo o risco de perder a visão. Então, a gente sabe que não é fácil, todo mundo que pôde contribuir, contribuiu. E hoje, graças a Deus, ele se encontra internado no Hospital Celso Ramos. Se Deus quiser, essa semana já fará a cirurgia. Então, alta complexidade, não resta dúvida, sim. Houve o empenho de pessoas que correram atrás para que isso acontecesse. Não cito de forma política, mas de forma solista. Então, obrigado ao Vinícius, que faz parte do gabinete da deputada Paulinha, que pôde correr atrás, pôde auxiliar que o Hospital Celso Ramos chamasse tão logo esse menino que realmente... O caso dele é muito grave e, com a graça de Deus, tão logo fará essa cirurgia. Então, essa é a real história. Também na última semana, na última quinta-feira, tivemos aqui uma formatura do EJA, colaboradores da Secretaria de Obras. Quero que parabenizar a secretária Patrícia, ao secretário Guilherme, cada colaborador da Secretaria de Obras que esteve presente nessa formatura, que foi algo muito contagiante. E a gente sabe que não é fácil... com todos os afazeres que tem, trabalhar na Secretaria de Obras não é fácil, e ainda se dedicar ao estudo, pessoas que, né, conseguiram atingir essa etapa, né? Hoje, muitos ali não sabiam nem escrever o próprio nome, hoje estão conseguindo concluir o ensino fundamental. Então, muito gratificante mesmo, parabéns aos envolvidos. Também nessa noite de hoje, aprovamos em segunda votação o PL 022/2021, no qual aportamos o município a poder fazer um empréstimo de R$ 21 milhões de reais, que serão para estruturar mais a nossa cidade. E, sem sombra de dúvidas, digo, reitero, muito foi feito para essa cidade, mas temos muito a fazer e vamos caminhando a passos largos. Então, agora, o bairro da vez, o bairro a ser assistido, é o bairro de Mariscal, não tenho dúvida, né, que precisa ser feito muito pelo bairro de Mariscal. Sabemos que tem um grande problema lá de macro-drenagem, mas será solucionado aos poucos. Não tenho dúvida que competência não falta para esse governo. Também já quero aqui aproveitar e pedir.
Tem muitas ruas sendo pavimentadas e muitas ruas pequenas que já poderiam ter resolvido esse problema há tempo e ruas que são bem transitáveis. Quero citar aqui a rua Genipá, que já é um pedido de longa data no bairro de Canto Grande. A rua... Só um pouco. Rua Surubim, que também é uma rua bem pequena e ali é complicado ainda. É uma rua que é muito alta, né? Então, quando chove, alaga as casas ali. Então, dê uma olhada com atenção, uma olhada com carinho na rua Surubim. E quero pedir para dar uma repaginada na rua Pirajiga, que as lajotas estão bem fora. Então, já quero pedir aqui para o secretário de obras, já fiz indicação, mas quero utilizar essa tribuna aqui para que fique registrado. Rua Pirajiga. Parabenizar a Associação Saragaço, a pessoa aqui do ex-vereador Ken, que se faz presente. Realmente, parabenizar a vereadora Isabela também, a qual colocou esse projeto, que torna utilidade pública a Associação Saragaço. Quero dizer aqui, reafirmar nessa tribuna aqui, Kenko, em nome do Saragaço, que esse sonho que eu tenho de ensinar as crianças a remar na canoa de um pau só, eu posso, através do meu projeto das emendas impositivas, dedicar parte desse recurso a esse projeto, se for aplicado. Então, fica aqui esse registro, podem contar comigo no que for preciso, e esse projeto das emendas impositivas, que foi criado por mim e por o vereador Átila, eu posso designar parte desse recurso a esse projeto. Então, fica aqui esse registro. Também quero pedir encarecidamente à nossa secretária de Educação que possa voltar, incluir na grade curricular das séries iniciais, a matéria de inglês que foi retirada e não foi recolocada. Então, quero aqui fazer esse registro, pedir. Vários pais já vieram me procurar, que realmente é uma disciplina muito importante, inglês. Tínhamos e agora não temos mais. Então, peço aqui encarecidamente para que o retorno da inglês na grade curricular. Também quero aqui parabenizar, pude me fazer presente no último sábado do segundo encontro de líderes, em Canelinha, na Fazenda Silva Neto, algo muito gratificante, em que a deputada Ana Paula da Silva pôde mostrar um pouco do seu mandato, um pouco do que ela fez até agora no seu mandato. Então, tinham lá mais de 100 vereadores, mais de 40 prefeitos, o governador Moisés também se fez presente, evento muito bem organizado, parabéns aos envolvidos e parabéns, deputada Ana Paula da Silva, por um brilhante mandato que vem fazendo muito para o nosso estado de Santa Catarina. Não tenho dúvida que serás reconhecida novamente nas urnas. Também participei da ordem de serviço da última semana na rua Castanheta. Sabemos que isso é um problema de longa data também, essa rua enche ali. E quero aqui acreditar que possa essa obra ficar pronta no prazo, né, que foi dado dia 15 de janeiro, de dezembro. Sabemos que ali é um problema muito sério, mas o primeiro passo foi dado, a ordem de serviço, agora iniciei as obras, passei por lá hoje, o pessoal já estava trabalhando, e vamos torcer para que tudo ocorra bem. Também quero dar as boas-vindas à coordenadora, nova coordenadora da UPA, 24 horas, coordenadora de enfermagem da UPA, 24 horas e do SAMU, a Débora Drey. Seja bem-vinda, Débora, reconhecimento merecido pelo seu trabalho, pois você é um ótimo profissional. Também na última semana, na última quinta-feira, tivemos aqui nessa Casa de Leis uma sessão extraordinária, no qual aprovamos R$1.800.000, que é fruto de emendas parlamentares vindas de Brasília. Né? E esse recurso será utilizado totalmente na saúde, para aquisição de especialidades, de tratamento fora do domicílio, exames. E, como bem digo, né, isso aí é fruto do trabalho de todos os vereadores que aqui se fazem, né, do Poder Executivo, que cada vez que a gente vai a Brasília, cada vez que a gente garimpa aquele recurso, está aí o resultado. Né? Muito gratificante. Parabéns aos envolvidos. Então, era isso, minhas explanações da noite de hoje. Quero aqui dar os parabéns à nossa secretária da Educação, que fez aniversário ontem, e o meu amigo, meu tio, a Nilton Martins, que faz aniversário de hoje. Parabéns, que Deus possa abençoar vocês a cada dia. Muito obrigado, uma ótima semana a todos. Deixo sempre meu gabinete aberto a críticas, dúvidas, reivindicações. Que Deus os abençoe, vereador do Pafente Bombinhas. Obrigado, vereador Carlos Eduardo. Chamo, então, neste momento, a vereadora Isabela Camille da Silva para fazer os seus de tribuna.
Boa noite a todos, senhores que permanecem na casa, senhores servidores, colegas. Kenko, obrigado pelo uso de tribuna, obrigado por estar à frente dessa instituição tão linda que é o Saragaço, seu Julier, seu Simar, Juquinha, representante de ranchos, representante da nossa cultura, da nossa identidade. Muito obrigada. Hoje, meu uso de tribuna, eu venho, em primeiro momento, pedir encarecidamente ao senhor presidente Tiago que traga para a apreciação desta casa o projeto 34, que institui o programa de proteção e programa promoção de saúde menstrual, que já foi lido, já foi discutido em reuniões de comissão, e que ele possa, sim, vir para esta casa, para que a gente possa, aí sim, discutir e pôr seus posicionamentos e votar. Quando a gente disse a questão da solução, a solução é aqui, onde a gente detecta o problema e busca meios de solucionar. Esse projeto, ele tem viabilidade, sim, para ser posto em prática. Disponibilizar e destruir esses absorventes, as despesas, elas seriam de recorrente aplicadas, né, elas correriam das dotações orçamentárias das próprias pastas, digo de passagem que é a própria saúde, a educação, onde elas também podem ser suplementadas, se necessário. Eu digo, posso até citar aqui também as nossas emendas impositivas, destinadas todo ano, do décimo, desta casa para a casa ao lado do Poder Executivo, que 50% dessas emendas já são destinadas para a saúde e educação. Então, isso é uma questão de organização e dotação. E até explico o porquê de eu ser contrária ao requerimento do Poder Executivo, onde o senhor prefeito ele pede autorização para ir com uma comitiva internacional Barcelona em busca de, vamos dizer, de uma cidade mais organizada para os nossos munícipes, onde busca... Eu, na verdade, eu sou contrária, porque a cabeça pensa onde os pés pisam. É olhando para o seu meio, primeiro solucionando os seus problemas internos, que a gente busca solucionar os de fora. Esse tipo de projeto, ele tramitou na Câmara dos Deputados e ele foi vetado, sim, mas porque ele não tinha o destino de onde retirar esse recurso, coisa que esse projeto foi muito cuidadosamente escrito. Então, ele só tem uma única emenda ali, que a gente poderia, como eu até em reunião de comissão a gente discutiu, que era suprimir a questão dos prazos, mas ele é totalmente viável. E, como eu digo, a cabeça pensa onde os pés pisam. Então, a gente tem que primeiro olhar para a nossa necessidade. E aquela questão do mimimi que todo mundo fala, muita gente fala, mimimi é toda dor que você não sente. Então, quando a gente busca, lá fora do país, uma cidade mais acessível, a gente tem que dar forma de acessibilidade primeiro aqui. Hoje, se algum vereador tiver estudos que contradigam a minha fala, eu peço para que apresentem aqui. Porque a Isabela ela não traz nada da cabeça dela, ela traz os dados oficiais. Estou falando em Ministério da Cidadania, estou falando em FECAM. Quando a gente tem uma situação hoje, onde a própria FECAM aponta, a gente tem um declínio. A gente fala muito aqui em progresso e desenvolvimento da cidade, que ela está muito bem. Eu quero entender. Ela está muito bem. Ela tem uma arrecadação alta. Maior que muito município, muito maior, realmente. Mas essa arrecadação hoje ela está muito boa para alguns. Vamos dizer, um setor construção civil, um empreiteiro que vem aqui, constrói, consegue tirar o seu dinheiro, vende seus apartamentos para pessoas fora e que só vem aqui na alta temporada, mas que todo o seu dinheiro explorado aqui dentro gasta nos seus municípios. Então, nisso a gente subiu. Mas se vocês verem, conforme os gráficos da FECAM, até
o Ministério da Cidadania ali com o Bolsa Família. O município de Bombinhas não tem nada a ver com pandemia. Desde 2013, vem caindo no índice de desenvolvimento de cidade sustentável. Hoje, o número de empregos informais aumentou. O número de pessoas que dependem do Bolsa Família é gritante. Em 2013, quando esse atual governo, na pessoa da atual deputada Paulinha, era prefeita, nós tínhamos 208 pessoas cadastradas no Bolsa Família. E agora, em 2019, nada a ver com pandemia, o pico chegou a 488 pessoas, beneficiários, famílias, não falo nem pessoas, é famílias, mas que dobrou. Então, esse modelo de cidade que se vende aqui, que está tão bonito, é mentira. A solução começa detectando o erro, a falha, e nós temos que assumir as falhas. O modelo de cidade implementado aqui não está dando certo desde 2013. Não é a Isabela falando, é a FECAM, é o Ministério das Cidadanias. São indicadores oficiais. Eu peço que me rebatam se eu estou mentindo. Esse progresso de cidade, que hoje banca para os nossos colegas e a Brasília, a Barcelona, discute aqui que a gente está jogando uma bomba para o Poder Executivo, mas a gente tem, sim, arrecadação bastante alta. Tem, sim, formas de suplementar, de organizar economicamente, de atender essas mulheres. Se fala em acessibilidade, se fala em forma de vida de qualidade para a nossa cidade, mas que qualidade de vida estamos dando para essas mulheres? Que eu quero que vocês saibam que, dentre as famílias, são 1.404 famílias que vivem com uma renda mensal de meio salário mínimo, dados de junho deste ano. E, dentre elas, 650 com renda per capita de R$ 89,00. Parece mentira quando falamos de Bombinhas, não é? Bombinhas nunca teve um povo pobre, só que ele está empobrecendo. Quando a gente atrai, mas a gente não dá o retorno. E o incrivelmente que 55% dessas pessoas que dependem para comprar um alimento, que é o básico, 55% são mulheres. E o mais incrível de todo, que na faixa de 18 e 24 anos, entre homens e mulheres, 61% são mulheres. E dentre 25 e 34 anos, 70% são mulheres. Imagina, se uma mulher, líder de uma casa, ela não consegue nem comprar o pão, um alimento, que dirá um item básico de higiene, porque básico, digo aqui para o nosso jurídico, para os nossos vereadores, é quem necessita que dirá. Não serão aqui homens legislando por mulheres. Necessidade se faz por quem depende disso. Então, hoje, se para comer já tem essa dificuldade, essa dependência da assistência social, que dirá comprar algo que é para a saúde? Porque, se atentem, a economia vai em diversas áreas. Porque quando a gente possibilita uma jovem de ir para a escola, ela possibilita de ir ao trabalho, a gente está diminuindo o número de dependentes da assistência social. Aquela velha história de manter o povo refém da migalha. A gente só está devolvendo aquilo que é dele. Então, eu peço encarecidamente, senhor presidente, que traga para esta casa, que ponha para a votação e que aqui os senhores apresentem, se, eu acredito que sejam favoráveis, mas, se contrário, que apresentem soluções, porque o projeto é viável, sim. Então, isso que eu peço. E eu quero aqui também trazer a luz do discernimento da comunidade que temos hoje o projeto do novo plano diretor tramitando na casa. E eu até pensei que ia ser votado essa semana, questão, acredito que semana que vem, muito rápida será votada. E eu adicionei uma emenda aditiva, número 17, ao projeto 15, no anexo 3º, parâmetros urbanísticos para ocupação do solo. Eu não quero que vocês pensem que a vereadora Isabela é contra o progresso, porque progresso, como essa casa apresenta, gente, não é construção, aumentar o potencial construtivo. Progresso é qualidade de vida, é viabilidade, acessibilidade e saneamento básico. Quando eu estava nas oficinas de bairro, das 10 oficinas que tiveram, eu estava presente em 9. Sim, teve pessoas que pediram pelo aumento do potencial construtivo, porém, pautados numa promessa que este governo fez, que até o ano de 2021 nós teríamos 97% de toda a cidade saneada.
só nisso. Foram tão poucas pessoas que pediram pelo aumento, e até construtores, mas ainda assim, senhor presidente, eu peço que conceda um minuto a mais, como é concedido aos vereadores. Muito obrigada. Então, assim, ó, a emenda que eu coloquei aqui é que para que esse novo plano, quando votado na casa, ele tenha uma condicionante. A Isabela não é contrária à opinião da comunidade, mas ela está aqui atendendo a opinião da comunidade, porque eu estava presente e não vi meus colegas vereadores lá, a não ser o vereador Maurício, que até era representante no governo, que foi delegado representando o governo, que eu até achei que ia ser afastado na sequência da sua vereança, mas ok. Não se viu esse apelo pelo potencial construtivo aumentado, mas se pedia sim pelo saneamento. Então, essa emenda, ela foi introduzida, eu peço aqui a apreciação dos caros colegas, e pelo entendimento jurídico, ela necessita uma audiência pública prévia, até porque ela mexe nos parâmetros urbanísticos e para ocupação do solo. E para que qualquer alteração, para que essa alteração seja feita após a gente ter a cidade saneada em 97%. Todo mundo fala que, ah, mas vereadora, a empresa Águas de Bombinha já tem a licença. Graças a Deus, que bom. E por que ela não iniciou ainda? O que me preocupa muito, porque no terceiro workshop de saneamento básico e maricultura, o diretor Arthur, da Águas de Bombinhas, falou, na atribuição da sua fala, que somente após a temporada iriam se iniciar os trabalhos de obra, de instalação do sistema, o que é preocupante, porque nós não temos mais tempo. Hoje, temos risco de maricultores perderem sua produção por toxinas indicativas de coliformes fecais na água. Isso está acontecendo aqui ao lado, que dirá que em Bombinhas também. Hoje, Bombinhas não comporta mais. Nós precisamos primeiro cuidar. E a Isabela, ela está se pautando no próprio plano diretor para defender a sua emenda. Porque, segundo o artigo 63, são objetivos do uso e ocupação do solo do município de Bombinhas, ali no parágrafo 4º, orientar o crescimento da cidade visando minimizar os impactos sobre as águas ambientalmente frágeis. Imagina o impacto se a gente permanecer com o esgoto correndo a céu aberto. Lá no 5º, promover por meio de regime urbanístico adequado a qualidade de ambiente urbano. Prever, no 6º, controlar densidade demográfica e ocupação do solo urbano como medida para a gestão do bem público, da oferta de serviços públicos e da conservação do meio ambiente. Novamente, o plano diretor não está seguindo as suas próprias diretrizes. Obrigado, vereadora Isabela, pelo seu tribuna. Chamo o vereador André Luz da Silva para também se pronunciar. Boa noite a todos. Cumprimento mais uma vez o senhor presidente, em nome do senhor, os demais colegas vereadores, aqueles que nos assistem através das redes sociais, os funcionários dessa casa. Bom, senhor presidente, primeiramente vamos dar parabéns para o senhor Simar, né, que fez 64 anos, e os filhos que não façam igual o Tonho, vão e dê um abraço no pai, né, cara? Não é? Já deu tempo, Tonho. Então, senhor presidente, parabenizar o Kenko, em nome dele, toda a Associação Saragaço. A gente sabe que a Associação Saragaço vai muito além do cultural, atinge educacional e social. Parabéns a você e a toda a sua equipe, toda a equipe do Saragaço, a todos que se envolvem e a todos os ranchos de pesca também, que sem eles também não seria o sucesso que é o Saragaço. Quero dar os parabéns também. Hoje é dia do dentista, né? Senhor presidente, quero falar sobre a ordem de serviço da Rua Castanheta, que foi assinada nessa última sexta-feira. Obra muito importante para a nossa cidade. Essa rua é aquela que desce ali no cantinho do Benjamim, onde temos muito problema na questão da drenagem. E essa obra vai melhorar muito a vida daqueles moradores e comerciantes que sempre, em tempos de chuva,
ficam apreensivos com os danos que as chuvas podem causar. Essa obra, além da beleza na entrada do bairro que leva o nome da nossa cidade, como também vai dar mais segurança a todos que trabalham e residem. Também, senhor presidente, quero dizer para o pessoal lá do centro que o processo licitatório das ruas Pescadinha, Salmão, Salema e Serigato já vai começar agora e já vai acontecer, onde vai trazer mais dignidade para os moradores dessas respectivas ruas, e dizer que estamos trabalhando muito para a melhoria da nossa cidade. Dar os parabéns também, agora dia 28 vai ser o dia do servidor público, parabenizar todos os funcionários dessa casa, servidores públicos, da prefeitura, minha esposa que é servidora pública, todos os colegas aqui, vereadores e funcionários. Falar também, senhor presidente, a todos os nossos munícipes, que o tão sonhado saneamento básico vai começar a partir do dia 3 de novembro. E dizer que estou orgulhoso por fazer parte desse momento onde a verdadeira transformação da cidade vai acontecer. Quero agradecer a todos os colegas vereadores que lutaram para que isso realmente acontecesse, ao prefeito Paulinho, nosso vice Alexandre, e principalmente a deputada Paulinha, por nos atender e nos auxiliar para que a gente tivesse êxito nessa luta. A contagem, senhor presidente, regressiva, começa agora no nosso saneamento básico. Teremos um prazo, até 2026, de deixar o município 97% saneado. E aos meus nobres colegas, vereadores, o nosso trabalho começa, de fiscalização começa agora. Fiscalizar esses momentos, atos, recuperação das vias, onde certamente vão abrir e certamente vão causar danos aos nossos moradores. E precisamos estar atento para que essa correção seja feita no tempo mais rápido possível. Que agora de fiscalizar e que nós precisamos que faça, que se cumpra tudo o que foi acordado naquele TAC. Quero pedir para o prefeito Paulinho que dê uma olhada com muito carinho na situação que os moradores ali do centro vêm enfrentando. A parte da rua Dilma Mafra, na rua Pescadinha, a parte da rua Pescada Amarela, ali onde acontece muita queda de energia. Hoje já não é mais impossível que isso aconteça. Ameaçou chover, falta luz. Não precisa nem roncar a trovada. Só ameaçou, já, pá, o pessoal já fica sem luz ali. Isso já é uma demanda que a gente já vem cobrando. Então eu vou pedir agora aqui, nesse uso de tribuna, que o Paulinho intime, que o nosso prefeito intime a Celesc, que faça por onde que essa solução seja sonada o quanto antes. Quero falar também, senhor presidente, que tivemos o segundo encontro de líderes na cidade de Canelinha, onde eu quero agradecer imensamente o convite da deputada Paulinha, onde na ocasião tivemos a presença de mais de 500 pessoas, entre elas vários prefeitos de nosso estado, muitos vereadores, alguns secretários de estados e também do governador Carlos Moisés, onde ali firmamos alguns compromissos para a evolução e o crescimento da nossa cidade. Quero deixar mais uma vez meu agradecimento a todos os envolvidos pela organização desse referido evento e dizer que me alegrou muito em ver que temos muitas pessoas comprometidas para dar uma melhor qualidade de vida para o nosso povo catarinense. Senhor presidente, era isso essa noite. Quero agradecer a todos que permaneceram até o final, desejar a todos uma ótima noite e uma boa semana a todos. Obrigado, vereador André, pelo uso de tribuna. Eu chamo então o vereador Leandro José dos Santos para também fazer o seu pronunciamento.
Boa noite, senhor presidente, cumprimentando o senhor, cumprimento os demais colegas vereadores, o público aqui ainda presente, o Kenko, o presidente Seragasso, o senhor Silmar, e todos aqueles que nos ouvem e nos assistem através da internet. Na última semana, podemos aqui participar, nessa mesma Casa Legislativa, do segundo Fórum de Artesanato, promovido pela Fundação de Cultura, ali na pessoa da presidente Nívia, a qual faz um grande trabalho na cultura. Estavam ali os demais colaboradores, que fazem um excelente trabalho todos ali juntos. E, sem dúvida, foi uma experiência fantástica. Foi um evento muito produtivo. Também nessa última semana, teve mais uma ordem de serviço na Rua Castanheta, ali no início de Bombinhas, no centro. Não pude participar, tinha um compromisso fora. Mas, mais uma vez, mais uma rua ali vai ser pavimentada, uma rua curta, mas era de extrema necessidade, inclusive tinha feito uma indicação já ali há algum tempo, outros vereadores também vinham cobrando e, graças a Deus, ali aquela obra já começou a ser executada. Também quero aqui agradecer que foi feita a manutenção na Rua Araguaia, no bairro de Zimbros, pedido já de algum tempo, e foi ali executada aquela manutenção a pedido dos moradores. Reivindicamos, falamos ali com o secretário Guilherme, aquela obra foi executada ali, a manutenção daquela rua. Também aqui quero pedir mais uma vez que venha também ser feita a manutenção da Rua Quartzo, nas proximidades da pousada Pachamama, ali em Mariscal, que venha ser colocado um macadame ali, a pedido dos moradores, devido ao grande número de chuva que tivemos ali nos últimos dias. Graças a Deus agora deu uma melhorada, no momento de chuva não dava para ser feita a manutenção, mas agora venho mais uma vez pedir que venham ser executada ali, que venha ser colocado macadame ali na Rua Quartos, no Mariscal. Também quero fazer mais uma reivindicação aqui nesta noite, pedido, já foi aqui também feita indicação por alguns vereadores, pedindo a pavimentação da Rua Estaladeira, uma rua que ela já está pavimentada uma parte, falta um pedaço pequeno a ser pavimentada, que venha também ser incluída ali no cronograma de pavimentação das ruas do nosso município, que venha de uma vez ali essa obra, essa rua, venha a ser concluída, por faltar ali também um pedaço bem curto a ser pavimentada. Quero pedir uma vez mais pela Rua Castanha também, pedido dos moradores ali do bairro de Sertãozinho, que venha colocar macadame ali naquela rua, uma rua que está com bastante buracos devido à chuva também, é uma rua estreita e dificulta bastante a passagem dos moradores ali. Quero aqui também lembrar que nessa quinta-feira vamos ter mais um dia de vacinação. Aos poucos vamos resolvendo esses problemas da vacinação, mais e mais pessoas vêm sendo vacinadas, e com isso quem ganha sempre são nossos moradores, são a nossa comunidade. Quero aqui também mais uma vez parabenizar a todos os alunos que se formaram agora, os alunos do EJA, da Secretaria de Obras, parabenizo também todos os envolvidos, Patrícia dos Santos, a professora Cida, o secretário Guilherme, também parabenizo o prefeito Paulinho e a todos envolvidos por esse grande sucesso que foi o EJA ali na Secretaria de Obras. Muitos alunos que não tiveram a oportunidade lá atrás, outros até que tiveram a oportunidade, mas tiveram que sair para trabalhar, para trazer melhores condições para sustento da família. E hoje, através desse grande trabalho realizado pela Secretaria de Educação, também em parceria com o Executivo, Secretaria de Obra, graças a Deus ali vieram se formar. Tivemos aqui uma linda formatura, saíram daqui todos os alunos muito felizes. Também na última semana tivemos uma reunião aqui na Câmara com alguns vereadores, com um dos responsáveis da empresa Veolia, empresa essa responsável pela coleta de lixo. Eu fui um dos vereadores que reivindiquei aqui nessa tribuna melhorias por essa empresa, mais responsabilidade na coleta. O Rafael nos atendeu ali, recebemos ele muito bem, no gabinete do presidente, e
colocamos algumas situações, ali demos também sugestões e cremos que venha melhorar, eles venham fazer um bom trabalho nessa cidade. Como falei ali para o Rafael, a mesma tribuna que eu usei para criticar, se eles virem realizar um bom trabalho, parar as reclamações, essa mesma tribuna vou elogiar pelo trabalho bem feito, se assim for realizado. Estamos aqui para reivindicar, atender a comunidade, e essa aqui é a tribuna, esse é o momento que nós usamos para poder cobrar, elogiar, entre outras reivindicações. Estamos se aproximando do dia 3 de novembro, data essa muito importante, a qual ficou ali firmada, onde vai ser reiniciada a obra de saneamento básico. Obra muito esperada, cremos nessa data que vai ser ali, ser dado mais uma vez início ao saneamento básico. Cremos também que a partir dali, as ruas que venham ser pavimentadas, elas possam seguir um cronograma de saneamento básico antes da pavimentação, acreditamos nisso. Ouvimos muitas cobranças, reivindicação de outras legislaturas, mas não quero entrar nesse assunto, pois não fazia parte dela. Assumi em janeiro, quero sim cobrar daqui para frente, estou aqui para isso. É isso, essa semana, desejo que Deus continue abençoando a todos, estamos nos aproximando aí da votação do plano diretor, espero sinceramente ver essa casa cheia, falo sempre que não tenho medo de votar ou de me posicionar, seja a casa cheia ou seja vazia, estamos aqui para isso, sempre muito consciente que não vamos agradar a todos, mas estamos aqui para dar o nosso melhor. É isso, nessa noite, Deus continue nos abençoando a todos os legisladores, a legisladora, ao público aqui presente, Deus continue nos dando graça, sabedoria, que possamos lutar cada dia mais por uma Bombinhas melhor. Obrigado, vereador Leandro. Chamo então o vereador Maurício José Leal para fazer o seu uso de tribuna. Mais uma vez, boa noite, senhor presidente, boa noite, cumprimentando o senhor, cumprimento a mesa, os demais vereadores, a vereadora, os que estão aqui conosco hoje à noite, os que nos assistem pela internet. E eu tenho uma pauta longa, vou apurar aqui, presidente, para fazer no meu tempo. Primeiro aqui eu quero deixar um beijo para a dona Neuza que nos assiste lá em Joinville. Grande beijo, dona Neuza, saudade. Quero deixar aqui também o parabéns para minha amiga Leda, para Viviane Machado, Ana Azevedo, nossa Ana. Ô, Ana, parabéns para ti. Para a secretária Patrícia e para o Simar, que está aqui presente, né? Simar, pois nós vamos para a Peixada. Quero também deixar aqui as minhas congratulações e parabéns ao Dia do Servidor Público. E para o servidor público. Para ser servidor, ele tem que ser um apaixonado pelo que faz. Porque muitas das vezes nós vemos uma remuneração que não é o que merece naquele momento e continua executando o seu trabalho com fé e com força. Parabéns a todos os servidores públicos. Meu grande abraço. Quero fazer aqui, já pulando, que nem um maluco de uma pauta para outra, presidente, que o tempo é curto. Aí o cidadão fala demais. Quero deixar aqui o meu desejo para o Cauê. Bem, o vereador Carlos Eduardo já disse tudo. Então, realmente, quero me aproveitar de algumas falas aqui. Não tem que agradecer político algum, como o vereador bem disse ali. Nós fazemos, o político tem a obrigação de exercer a sua função da melhor maneira possível, aquilo que lhe cabe fazê-lo. O vereador não tem que ser um despachante da saúde, um despachante lá da vaga da creche, nem nada disso, muito pelo contrário. Já vi alguns vereadores que confundem muito essa função de despachar ao invés de fiscalizar e legislar. Então, concordo, mais uma vez, o vereador Carlos Eduardo foi muito correto na sua colocação. Houve-se interferência, então, desejo ao Cauê uma boa recuperação, que Deus lhe abençoe com muita saúde, e quero deixar um abraço muito especial à sua mãe, a Juliane. Grande guerreira, não desistiu por um minuto, e aí pela torcida, as orações pelo Cauê, e força, Juliane.
Quero também falar aqui, em relação a isso, as obrigações do governo federal, dentro do Pacto Federativo, né? Então a gente fala, a comunidade tem que saber exatamente. O governo federal e o governo estadual têm as suas obrigações dentro do Pacto Federativo e têm que fazê-las da melhor maneira possível também. Então o município tem executado muito bem a sua parte, diga-se de passagem, haja vista o que é a saúde no município de Bominas, temos que melhorar muito, mas estamos aquém do que era há algum tempo atrás. Nós estamos muito melhor, muito melhor. Hoje, com a UPA, por exemplo, que eu sou, eu não me canso de elogiar o atendimento da UPA, que já salvou não só a minha e da minha esposa, mas tantas outras vidas no município de Bominas. E essas pautas aqui, realmente, se a sociedade acompanhasse, se a sociedade bombinense acompanhasse, tenho certeza, nós não teríamos aqui nessa casa dois votos na mesa, senhor presidente. Não teríamos as antigas farras de área, quando se diz que a sociedade bombinense tem que acompanhar. Sim, ela tem que acompanhar mesmo. Nós não teríamos aqui tantas ofensas nessa tribuna. Esse local aqui é onde nós podemos divergir no campo das ideias, mas ele deve ser de extremo respeito aos vereadores que aqui estão, cada um deles eleito pelo voto popular, representando toda a população bombinense. Não excludente, não sendo excludente de nenhum grupo. Nós estamos aqui, quando legislamos, fazemos legislação para todos, para homens, para mulheres, para crianças, para idosos, todos. Enfim. Quero também dizer aqui, eu preciso discordar de algumas falas. Nós temos dados que muitas vezes me parecem estranhos, assim. Sem falar em alguns cálculos do colega ali, dos percentuais que nunca batem, mas nós temos aqui de 2010 a 2021. Em 2010, nós tínhamos uma população, segundo o censo, de 14.293 moradores em Bominas, residentes, né? Cidadão bominense. Em 2021, nós tivemos uma projeção de 20.889. Um cálculo grosseiro. Nós temos, então, um crescimento de 6,9% ao ano. Então, sim, a cidade cresce, seu índice populacional cresce imensamente, uma das cidades que mais cresce no litoral de Santa Catarina, no estado de Santa Catarina. Então, nós precisamos revisar alguns cálculos para que nós possamos entender, sim, a situação, como, por exemplo, a colega vereadora falou, em relação aos benefícios eventuais, que estão caracterizados como Bolsa Família. Nós temos um crescimento exponencial na cidade. E esse crescimento ele se dá justamente porque a gente, vamos fazer uma analogia, parece aquela prova do salto, com aquele salto que você coloca a barra. Sou professor de educação física, senhor presidente, me auxilie. Como é que é o nome dessa modalidade? Salto com barra? Pode ser salto com vara, salto em altura. Todas elas têm a mesma característica, é passar aquele obstáculo. Cada vez que eu coloco esse obstáculo para cima, ou seja, analogia ao serviço público, cada vez que o serviço público melhora, para baixo nada presta. Para baixo não dá medalha, não, só dá medalha para cima. Manter o serviço público, a oferta do serviço público à população dessa maneira, é uma luta constante, não só para o executivo, mas também para o legislativo. Pensar na política pública e planejamento para que consiga atender as demandas do município. Nós temos agora a construção de mais salas para ampliar o número de creches no município. Digo a vocês, eu não quero nem ser fatalista nem pessimista. A partir do momento que elas estiverem prontas, nós precisaremos fazer mais. Porque a partir do momento que a gente oferta mais à população, mais nós precisamos ofertar, porque o serviço melhorou. E ele sendo universalizado, a educação é para todos. Cada vez tem que ampliar mais. Precarizar o serviço, aí é que não dá. Então, é uma luta. Mas quero falar também aqui de saúde, aproveitando. Quero parabenizar o secretário Antônio e a equipe de endemias. A prefeitura fez aqui, nesse final de semana, sexta-feira, perdão, dia 22, ação para prevenir os moradores, realizar o trabalho de busca e eliminação dos focos do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, chikungunya e zika vírus. Verão está na porta, minha gente. E aí a gente precisa, nós precisamos mesmo da ajuda da população para não deixar a água parada, enfim. Não adianta a gente fazer um mutirão e a prefeitura ir atrás e colocar sua equipe, mobilizar. A população precisa nos ajudar nesse sentido. Os trabalhos lá iniciaram às 8h30 da manhã, percorreram as ruas Jaguar, Tamanduá Mirim, Tatu, Orca, Onça Pintada, Macaco, Ovelha, Tamanduá Bandeira e Capivara.
Esse trabalho, uma vez por mês, eles estão fazendo pelos bairros, fizeram mês passado no bairro de Bombas, agora esse mês no bairro Zé Amândio, e eu fico no aguardo aqui para que a gente possa, antes mesmo de ele acontecer, peço a gentileza ao secretário Antônio, que nos passe para que a gente possa divulgar aqui na tribuna também e pedir a colaboração da população. É muito importante colocar areia nos vasos de plantas, furar pneu velho, manter lata e garrafa emborcada para baixo, né, para não acumular água, retirar a folha das calhas, enfim, verificar a caixa d'água e vedar os sacos, fechar bem saco de lixo. Né? Então, mais uma vez, parabéns ao secretário Antônio. Um abraço especial aqui aos agentes de endemias do município e os demais envolvidos na ação, é lógico. Sala do Empreendedor também está promovendo parceria com o SEBRAE. Abriu as inscrições para as consultorias individuais e marketing e vendas para microempreendedores individuais e empresários ME formalizados no município de Bombinhas. A inscrição é gratuita e as vagas são limitadas. Então, se você tem interesse, você, microempreendedor individual e microempresário, procure a Secretaria de Turismo. Ah, porque as inscrições acontecem a partir do dia 27 de outubro. As consultorias acontecerão dia 27 de outubro, perdão. E elas estarão disponíveis das 8 às 11. O encontro tem duração de uma hora e acontece de forma presencial na Sala do Empreendedor, ali na Rua Pardal, esquina com a Leopoldo Zarlin, né? Então, as informações, por favor, se está interessado, procura a secretaria. Parabéns aí à secretária Bianca, à equipe da Sala do Empreendedor, aquelas meninas guerreiras lá da Sala do Empreendedor, à disposição da população nessa empreita. Bem, disseram aqui, nós temos também, tivemos aí a grata felicidade de mais uma ordem de serviço. O vereador André, né, acho que comentou das outras que a gente tem agora no centro, e essas que já estão dentro do planejamento, para que sejam também uma obra paralela, que é da Águas de Bombinhas. Quais são as ruas, vereador? Me auxilie, por gentileza. Salmão, Salema, Pescadinha e Serigato. Obrigado, vereador. Nossa, é isso aí. Então, está dentro do planejamento, a gente sabe muito bem, vem sendo batendo na tecla aqui, do projeto que estava na casa, aí, um projeto politiqueiro, de fazer um negócio, só passa quando tiver tubo, está dentro do planejamento, é a intenção da municipalidade e será executado. Que legal. E a gente teve a ordem da Castanheta, como bem dito também, vamos esperar que ela seja concluída até, aliás, antes, né, do início da temporada. Quero agradecer aqui também as emendas, foram quase R$1.800.000 nessa última leva. E os meus agradecimentos aos deputados federais. Esses deputados colaboraram com as emendas para a saúde em nosso município. Agradecimentos aqui ao senhor deputado Carlos Chiodini, coronel Armando, deputado Daniel Freitas, Darcy de Matos, Ricardo Guidi e Rodrigo Coelho. Esses foram os nossos parceiros, esses tiveram um olhar carinhoso e especial para a saúde bombinense. Meu muito obrigado, em nome também dos colegas vereadores que fizeram as suas visitas e pleitearam, né, junto aos deputados, essa verba que tem para nós. E, por fim, olha lá, presidente, que beleza, 9 segundos. Tenham todos uma linda noite. É o que eu desejo a vocês. Fiquem com Deus. Vamos junto? Obrigado, vereador Maurício, pelo uso de tribuna. Eu chamo o vereador Evandro para tomar lugar aqui na cadeira, para que eu também possa fazer meu uso de tribuna. Muito boa noite a todos, vereadores, vereadora, as pessoas que se encontram aqui presentes ainda, vereador, ex-vereador Kenko, presidente do Saragaço, seu Júlio, aqui o seu Simar, a qual está de aniversário hoje, seu Simar, parabéns. Se eu chegar aos 64 anos, do jeito que o senhor está, olha, a minha família vai ter que fazer vai ter que erguer um busto lá em casa para mim, porque o seu Simar está, né, esbanja saúde e disposição. Então, parabéns, seu Simar, que Deus continue abençoando o senhor com muita saúde. Também dar uma boa noite especial às pessoas que nos assistem pelas redes sociais, aos funcionários desta casa, ao Nico, Júnior, todos que empreendem um bom trabalho aqui para que essa casa continue funcionando. Quero, além de parabenizar o seu Simar, também parabenizar a Leda e a Patrícia, que fizeram aniversário nessa última semana. Também desejar para as duas
Que Deus abençoe com muita saúde, né? Tendo saúde, a gente corre atrás de tudo e dá conta da nossa vida. Na semana que passou, tivemos aqui a formatura do EJA, dos servidores da Secretaria de Obras. Há que se fazer uma justiça aqui. E eu não poderia deixar de parabenizar e relembrar também, sem fazer demérito a ninguém, a qualquer pessoa que esteja hoje conduzindo esse trabalho, que é a ex-secretária de Educação, a dona Fátima Brizola, que foi quem iniciou esse projeto lá atrás, junto com o secretário Guilherme, junto com a professora Aparecida. A gente precisa levantar isso e, né, e dar os parabéns a ela, que teve essa ideia lá atrás. E também parabenizar a quem manteve esse projeto funcionando, que hoje é a secretária Patrícia, juntamente com também o secretário Guilherme. Então, aqui é a dona Fátima Brizola, que deixou grandes legados para nós aqui, sobretudo na educação. Os meus parabéns e meu obrigado por ter olhado naquele tempo para essas pessoas que hoje têm ali seu fundamental completo, graças a esse trabalho que começou lá atrás. Parabenizar aqui ao Saragaço, vereador Isabela, por ter trazido à luz esse conhecimento, né, e essa lei de utilidade pública para o Saragaço. Dizer que o Saragaço é uma das instituições de maior credibilidade aqui em Bombinhas. Mesmo não conhecendo a fundo todo o trabalho que é empreendido, mas eu digo isso porque sei que vocês têm a porta aberta em muitos lugares. Em todos os lugares, inclusive. Então, isso nos mostra uma credibilidade dessa instituição e que desejo vida longa ao Saragaço. Aprovamos na semana passada, já foi falado por outros vereadores, mas não posso deixar de falar, um financiamento de até 21 milhões por parte da para o Executivo, para que possa ser investido aí em pavimentações, em estruturas para o nosso município. E, com isso, faço um link já ao dia do servidor. Eu sempre digo que o sucesso de uma gestão, independente se é a atual ou das que já passaram, que todo mundo contribuiu um pouco, mas eu digo que o sucesso dessa gestão é também por todos os profissionais envolvidos, sejam eles para o processo seletivo, sejam eles efetivos, sejam eles cargos de indicação. Todos eles merecem os aplausos pelo sucesso dessa gestão. Né, a gestão entra e sai, e aqueles servidores ficam ali mantendo a cidade funcionando. Então, a todos os servidores, meus parabéns e meu agradecimento. Participamos também da Ordem de Serviço da Rua Castanheta. Ali naquela rua, como bem disse já o vereador Maurício, tem um problema de drenagem muito sério. E o valor que será investido de quase 300 mil reais é para uma... Né, também para a pavimentação e a drenagem pesada ali, porque desce a água ali do morro e acaba causando muita destruição ali para os moradores, né, residentes ali daquela rua. Então, ali precisa sim de uma drenagem muito bem feita e, de acordo com o projeto, será muito bem executada, e que eu acho que tenho certeza que aqueles moradores não terão mais problema, assim como também os moradores da Fragata não têm mais problema por conta daquela pavimentação ali. Faço também um link com a Secretaria de Educação e o valor que foi aprovado aqui na semana passada, de R$1.800.000, para os moradores, né, para o cidadão bombinense, através da Secretaria de Saúde, a qual faço um agradecimento e parabenizo pelo trabalho na pessoa do secretário Antônio, a Vanessa, a Rafa, a Cris, o senhor Heriberto, a Flávia, a Thay. Através dessas pessoas que trabalham no administrativo da educação, eu faço um agradecimento a todos os profissionais de saúde do nosso município. Para a gente manter a qualidade de serviço que temos hoje na educação, na saúde do nosso município, a gente precisa sim desses recursos. Não é fácil, eu sei que não é. Porque a gente tem uma saúde de muita qualidade e, para mantê-la, a gente precisa sim da ajuda do governo federal, do governo do estado, a quem nunca nos faltou, os deputados federais e a deputada Paulinha. Sobretudo a deputada Paulinha aqui, né, no sentido
dos recursos vinculados ao governo do Estado. Deixo aqui minhas condolências à família do Valmor, né? Ali do Caranova. Seu Genésio, que faleceu em decorrência do Covid. Seu Genésio, que já tinha alguns problemas de saúde, teve Covid e veio a falecer. Então, deixo aqui minhas condolências ao Valmor, à Dona Ieda, à Dona Nara, que sofreram essa perda, né? Seu Genésio é uma pessoa que vai fazer muita falta, com certeza absoluta. Que Deus possa tê-lo nos braços, né? E aí a memória do seu Genésio vai ficar sempre junto com a gente, sempre brincalhão, sempre para cima. Uma pessoa de um conhecimento gigantesco sobre a vida, né? Sempre tinha uma palavra de conforto para a gente, sempre tinha uma palavra correta daquilo que a gente precisa empreender nossa vida enquanto ser humano. Então, seu Genésio, que Deus possa tê-lo no colo sempre. E, por fim, quero falar sobre o projeto que está tramitando na casa, que é o plano diretor. Como falei outras vezes, não tenho coragem de colocar nenhum tipo de emenda, sobretudo por conta do trabalho que foi feito para chegarmos ao que temos hoje. Como diz o vereador Maurício, o que temos hoje de plano diretor é o melhor dos dois mundos. Né? Se teremos problema lá na frente, tudo bem, vamos viver esse projeto, vamos deixar ele acontecer, para depois a gente, lá na frente, tentar fazer alguma mudança. E não colocar emendas agora. Claro, cada um tem a disponibilidade de colocar qualquer tipo de emenda, mas eu não o farei por respeito àqueles que trabalharam tanto tempo para formar esse plano diretor. Então, nas próximas semanas aí ele já vem para votação, vamos discutir aqui em plenário e aí todo mundo vai poder ter o seu voto, fazer o melhor, né, diante da defesa ou não do projeto, e espero de coração que todos tenham discernimento para fazer aquilo que é correto. Então, senhores, desejo a todos uma boa noite, que tenhamos uma semana abençoada. Um grande abraço a todos. Lembrando então da reunião de comissão amanhã, terça-feira, às 14 horas. E como não há nada mais a ser tratado, encerro a sessão, convidando a todos para a sessão do dia 3 de novembro de 2021. Uma boa noite a todos.